Pra mim tá muito alto. Começando mais uma live aqui de Resident Evil. Salve, Rei Missy. Ai, vamos, nossa, para abertura. Agora estou jogando em português aqui. Porque sim. Baixei aqui em português, eu quero fazer um teste. Deixa eu até pôr aqui essa abertura maravilhosa. Acho que não. 1998. Julho de 1998. Floresta de Raccoon City. Alpha Team is flying around the forest zone situated in northwest Raccoon City, where we're searching for the helicopter of our compatriot Bravo Team, who disappeared during the middle of the mission. Esse vídeo aqui em cores, que eu acho que tá na versão em japonês do jogo. Bizarre murder cases have recently occurred in Raccoon City. Não, vamos pra faquinha logo. Chega, eles surgiram para dentro da mansão. Todo mundo já sabe, estão seguros. Mas... Tan. I don't know what happened. Barry, where's Barry? Oh, Chris tá aí. Well, I'm sorry, but he's probably... Ele provavelmente morreu, bateu as botinas. Não. Coitado do Barry. Morreu de novo. What is that? I'll go and check. Okay, Jill and I will stay in the hall in case of an emergency. Vai lá checar, Chris. Você é o bonzão aí? Você não é o bom? Você não é o cara? Chris? Chris? Take care. Nossa, que demora, hein? Impressão minha, tô achando esse jogo mais lento. Mas enfim. Olha aqui um quadrinho. Vamos lá. Tudo em baixa resolução aqui. Pera aí, minha tela tá toda zoada. Deixa eu pôr o emulador grande. Isso, garoto. Deixa eu pegar aqui esse emblema. E o Chris tá desarmado, Chris. Você entrou sem um 38? O que acontecer se você vê um zumbi? Não há nada dentro. Mesa de jantar toda bonita. Vamos ver. Você não tá bem não, filho. Recuperar a cutscene. Essa cutscene no original mostra a cabeça decapitada. Não recuperou não. Tô indo embora. Tô indo embora. A mala está lá fora. Porque o Chris não chora. Todo mundo sumiu. É que nem a minha festa de aniversário. Eu nem chorei. Tá, vamos pegar. E aí, Dee? Cadê o vídeo, Dee? Brincadeira. Já pergunta assim. A audiência já tá baixa. Já começa a encher o saco de quem tá assistindo. Aí o negócio só piora.
Tá, vamos pegar aqui o Ink Ribbon. Calma nada! Quero tudo na minha mesa aí. Domingo de manhã. Fita de tinta. Peguei Ink Ribbon. Tô feliz, finalmente se formou, cara. Passou no terceiro ano, né? Bom demais, aí. Parabéns aí. E como é que você tá, Di? Como é que tá sua vida aí? Tudo bem? Monster Hunter. Monster Hunter, eu vi que você tava dando uma progredida. Aquela dica que você perguntou hoje à tarde, eu não respondi de imediato, que hoje o serviço lá pegou lá no trabalho. Né? Não pude nem dar. Tive que responder bem depois. Não tive nem uma vaguinha. Aqui, ouvi dizer que tem dois Ink Ribbon. Tem outro Ink Ribbon? Ah, cadê, pô? Quero o Ink Ribbon aqui. Falou que. Ah, não, já peguei. É duas unidades. Ah, deixa eu. Toma facada! Toma facada! Toma facada! Toma facada! Toma facada! Facada! Morreu! Vagabundo! No ritmo muito lento, né? Terminou Emer imitar. Eu tava vendo hoje aí que eles vão lançar um segundo remake do Final Fantasy VII. Por acaso eu vi isso, porque parece que a notícia do Final Fantasy ter Battle Royale fez mais espanto do que segundo remake do Final Fantasy VII que estão fazendo. Finalmente, né? E ele tá bem bonitinho, cara. Não dá muita vontade de jogar, né? Porque o Final Fantasy VII original é muito feio, né? Ele ficou datado muito rápido e por isso que as pessoas pediam tanto um remake dele. Tá, vamos matar esse zumbi aqui. Pelo que eu vi, o segundo remake de mobile vai ter prequel e sequels. É, o Final Fantasy VII é original. Queria remake do 1? Do Final Fantasy 1? Olha, eu acho que o Final Fantasy 1 ele já tem assim um remake, né? Ele tem pro PlayStation 1, ele saiu um remake do Final Fantasy 1. Assim, é com gráficos ainda pixelados, né? Não é 3D e tal. Mas não é um jogo bem mais amigável do que a versão original do Final Fantasy 1. Porque a versão original é meio difícil de jogar hoje em dia. Né? Vamos combinar, né? Com um joguinho bem complicado. Beleza. Bem que a Square poderia fazer que nem a Capcom, lançar remakes de Final Fantasy antigos. Cara, é que assim... É, e não só, né, a Square faz isso, né, a Game Freak faz com Pokémon também. Lançou o remake da primeira geração na terceira, né. E o remake da primeira geração ainda lançou recentemente também com Pokémon Let's Go. E tal, eu gosto, mas assim, eu gosto principalmente dos remakes de Resident Evil, porque eu não joguei eles, mas eles parecem que atualizam a mecânica, mas ele permanece a jogada do original, atualiza o original com vamos dizer, ah, se a gente tivesse aquele pensamento de dar susto, de, por exemplo, do Resident Evil, de terror de sobrevivência, como é que seria isso nos dias atuais, né?
E aí eles pegam e colocam. O Resident Evil 2 Remake, por exemplo, ele não tem câmera fixa, mas ele coloca a delegacia no escuro. E aí você só pode. Você ainda tem uma visão limitada, que você só consegue ver o que está sendo iluminado pela lanterna, sabe? Então ainda assim, tipo, eles têm a mesma pegada do original, mas eles dão uma mudada. O do Final Fantasy VII, ele meio que. Parece que tem uma pegada assim, eu já sei de alguns spoilers aí e tal, né? Não vou entrar em detalhes. Mas ele parece que tem essa pegada também de atualizar a mecânica, né? E o Final Fantasy VII ele parece muito respeitar o jogo original e não o legado do imaginário dele, né? Que depois se construiu lá com Final Fantasy Advent Children, que o Cloud, por exemplo, no jogo original, ele não é tão. Ele não é tão dramático e depressivo assim, né? Ele. É que assim. Eu curto o lance do Cloud ser um personagem depressivo, até porque a gente acaba curtindo mais ele, se identificando, né? É, principalmente para quem já teve. Já sofreu desse tipo de coisa aí. Mas o Cloud, ele é um cara que se encontra. Ele não é. No Advent Children ele parecia muito um emo, né? Um cara que era meio escroto, assim, né? E eles pegaram e meio que aparentemente atualizaram no remake aí. Ainda preciso jogar esses remakes todos aí. Porque eu gosto muito. Eu sempre defendi Final Fantasy VII. Defendi bastante Final Fantasy VII, numa época que brigava nos fóruns para falar que o jogo não era ruim, que teve uma época que parece que as pessoas esqueceram, sabe, que Final Fantasy VII era um bom jogo. Ficava falando, não, ele é ruim, o 6 é muito melhor. Eu falo, gente, o 6 é bom, mas o 7 não é ruim. Vamos combinar, né? Vamos fazer. E também eu acho que, tipo, eu vejo o Cloud como um personagem depressivo, assim, né? Pelo menos quando ele começa. Eu acho que claramente ele tem sinais disso, porque parece que o desenvolvedor, quando. O showrunner, assim, eu acho que o diretor do jogo. Ele queria refletir a própria depressão que ele teve num período muito ruim da vida dele. Ele refletiu isso no jogo e virou essa obra-prima, que é o Final Fantasy VII, né? Ele refletiu isso muito bem e ele criou um arco muito interessante para o personagem, sabe? Mas parece que na época tinha muito. A gente não tinha muito uma conversa sobre. O que é o quadro de depressão, né? O que isso forma? Não tinha uma conversa muito específica sobre isso. E acabou que ficaram criando esse espantalho aí do. Eu nem gosto de falar assim, espantalho, né? Falando que ele é simplesmente um cara chato. Só não jogo quase score, dropei por causa do sistema de combate de sorte e bichinho. Francamente, sempre ouvi elogio de Final Fantasy VII. Cara, a época que o pessoal começava a falar mal do Final Fantasy VII é lá nos fóruns no começo dos anos 2000. Então, provavelmente, era bem quando você tava nascendo ali. Quando o Final Fantasy VII saiu e depois veio o 8 e o 9. Cara, quantas vezes eu já ouvi o Final Fantasy VII ser diminuído. Ah, não, o 6 é muito melhor, o 7 é uma porcaria, é super valorizado. Chegou uma época que as pessoas odiavam o 7. Ô, Seninha! Whoa! What is it? O que é isso? Vou dublar a cena. Nossa, que interpretação Oscar! Sorry, O Oscar! You must be from the Bravo team. Você deve ser do Bravo Team. É o Oscar, rapaz! Yes. I'm Rebecca Chambers. I'm a newcomer. I just joined the Stars Bravo team last month.
essas interpretações desse jogo são horríveis, mas você tem que lembrar, numa época que o cara acabou de comprar o PlayStation 1 e aí ele vendo diálogos falados, era uma novidade. Então, tipo, eles fizeram um trabalho muito ruim de áudio, mas como o gameplay do jogo é muito bom, eles conseguiram compensar isso. I see. There's nothing else you could have done anyway. It's good you're here. Yes, sir. Yes, sir. Por que, Rebecca, que você não falou toda a aventura que você teve no Resident Evil Zero? Por que você não contou nada pra ele? Do carinha da prisão, né? Será que porque Resident Evil Zero não deveria existir? Fica aí. Fica aí a nossa sugestão. Não, que isso, eu nem sei se Resident Evil Zero é ruim mesmo, nunca joguei. Não, não posso falar mal de algo que eu nunca joguei. Não sou um youtuber qualquer. Ah. Deixa eu colocar aqui. Organizar. Tem que organizar. Pelo que a galera não curte Advent Children, não, nunca vi nada sobre o jogo. Tipo, no começo das dublagens de videogame não dava pra entender. Eu consigo controle pra PlayStation 2, mas meu PC não liga e eu tô sem pendrive. Eu vi você falando que seu PC não liga. Qual que é a treta do seu PC aí, cara? Fala aí para nós. Ele não dá imagem. Ou na hora que você aperta o botão, ele tá morto. Eu te dei um suporte aí. Tô trabalhando. Porque esse é meu trabalho. Dar suporte pro usuário. A chave da mansão. Essa chave da mansão aqui é qual? Vamos checar aqui pra ver. Eu quero checar. Essa chave é espada. Gravura de espada. Tá bom, né? Deixa eu salvar o jogo aqui, que eu sou muito ruim, gente. Eu vou acabar morrendo. Tá. Salvou o joguinho. Ah, não. Eu apaguei o save da Jill. Tinha que ter feito... Ai, caramba. Ah, mas tanto faz. Eu já tinha feito merda naquele save da Jill mesmo. Tô economizando memory card. Eu já zerei o jogo com a Jill também. Nossa, mas com o Chris é treta, viu? Well, what should I do now? O que você deve fazer agora? Se você for procurar por outros membros, como é que eu vou deixar com você? Rebecca irá com você? Sim. Let's do it. Bora! Quando ele pensa, ele fica na tela inicial por 15 segundos. E desligar seu Windows corrompeu então, cara. Seu Windows corrompeu. Tem que formatation, hein? Parece que é isso, né? Não, mas pera aí. Ele chega a carregar o Windows? Ai, meu Deus. Isso é pra lá, zumbi. Ai! A porta tá trancada, gravura de armadura. Não quero zumbi, não. Não chega a carregar o Windows, não, né? Ih, rapaz. Tá, mas talvez é que ele não tá encontrando o HD, cara. Pode ser isso. Pelo que você falou, acabei pensando aqui com meus cotovelos. O computador do meu pai lá da oficina dele deu um problema parecido esses dias. Não encontrava o HD. Ah não. É muito zumbi, gente.
muvuca aqui? Tá pensando o quê, velho? Bloco de carnaval aqui, pô. Vai embora. Zumbi chicleteiro. Chicleta. Morreu. Ah, não, não. Só pra lá. Opa. Morreu. Tá, já... Não, não morreu? Feed King, rapaz. Pera aí. Ai. Foi fazer graça. Morreu. Eu não tenho culpa de comer quietinho no meu cantinho, boto pra quebrar. Então dá uma facada no zumbizinho e ele morre, vai se danar. Ah, chave de espada. Beleza. Ah, eu vou entrar aqui. Vou aproveitar que a versão tá em português e vou ler aqui os... E ler as paradinhas aqui. Ó, consegui mais munição. Por que será, né? Level design, gente. O jogo vai te dando munição pra você ir usando. Aí, ó, quer ter um livrinho em cima da mesa. Isso aqui, esse documentozinho. Ai! Ai, zumbi! Ai, meu Deus! Ai! Sai pra lá! Nossa, pior que agora eu tô na merda. Culpa desse zumbi chicleteiro aqui, velho. Eu não sei se eu dar um tiro que eu acerto ele. Ó os pixels pulando na tela. Ah, não, é. Sai pra lá, sai pra lá! Morreu! Gasta munição nesse desgramado, tudo. Já parou pra pensar que o jogo de terror antigo é que nem filme de terror antigo? Dava medo na época, mas hoje em dia é até meio engraçado. É, assim... Esse jogo, ele é engraçado. Eu estou pesquisando aí, porque talvez eu esteja fazendo um vídeo sobre ele. Não quero dizer nada. Esse jogo, ele é engraçado. Porque... Hoje em dia, mais que é. Porque ele é muito baixo orçamento, assim. Ele é filmado com... Ele não é filmado... Eu ia ler esse documento, mas ele é muito grande. Mas ele é muito legal de se ler, assim. Mas não vou ler, não. Esse jogo, ele é muito engraçado, gente. Hoje em dia, que ele era baixíssimo, mas muito baixo. Orçamento mesmo. Tão baixo orçamento que os produtores do jogo encontravam pessoas no meio da rua que se parecia com o personagem e falavam: "Ô, não quer, você não quer gravar lá um vídeo fantasiado ali, não, né? Pra ser um personagem ali, o que você acha? De um joguinho." Os caras simplesmente estavam com concept art no meio da rua e parava a pessoa: "Eu acho que você parece com esse personagem aqui." Eu não posso pegar aqui as coisas, porque essa planta não vai deixar. Eu preciso matar a planta. Ai, cara. Deixa eu ver se eu... Eu não quero morrer também aqui. Mas assim, eu acredito que... O Resident Evil 2, principalmente, que é um pouco mais bem feitinho,
Ele talvez deixe um medinho, assim, mas eu. O medo. Um jogo de terror, assim como um jogo de corrida, pra mim. Embora as coisas não tenham muita uma coisa a ver com a outra, mas são estilos de jogos que se beneficiam muito de um gráfico massa, cara. Tem que ter um gráfico bom. Porque senão ele fica cômico e ele não fica engraçado. Mas assim, eu penso, por exemplo, o Resident Evil Remake, ele é um jogo de GameCube. Os caras trabalharam nele. Se você ver a versão original, já não tem uns gráficos assim de última geração. Mesmo assim, a direção de arte e como o jogo é totalmente poligonal, o cenário todo. Porque aqui você pode ver, esse cenário aqui é tudo foto, né? 3D mesmo, é só o personagem e esse baú aqui, ó. Esses cenários aqui é tudo pré-renderizado, quer dizer, foi gerado no computador. O PlayStation 1 ele não tá rodando isso aqui, só tá rodando um personagem e esse baú. E eu acho que esse baú aqui, inclusive, eu acho que ele roda só a portinha dele ali também, né? A capota, que o restante não precisa a tampa do bichinho. Bom, peguei aqui a munição. Eu tenho que ver aqui onde que eu vou abrir com essa chave de espada aqui. Agora eu não lembro qual porta que eu abro com essa chave de espada. Tem que ir testando. E uma das paradas também desse jogo, que ele tem esse leve trás, esse tanto de porta fechada, você pega a chave aqui num lugar, aí você vai do outro lado da mansão e destrava. Isso aqui era um gatinho. Trabalha, para com isso. Isso era um artifício muito grande de aumentar, né, o tamanho do jogo artificialmente. Eu sei que não tem nada a ver, mas faz uma live zerando a Link to the Past. Ah, cara, eu acho que pode virar, velho. Pode virar. Eu acredito que daria uma audiência boa aí pra mim. E é um jogo muito bom. E eu poderia aproveitar e fazer um vídeo também. A Link to the Past, ele é bem interessante, cara. Um jogo aí do Zeldinha. Bem topzera. Ah, cara. Eu esqueci disso. Eu tinha que jogar essa estátua lá embaixo pra pôr no tigre. Mas eu pego esse negócio agora. Não, não vou pegar esse negócio aqui agora não. Vou pegar depois. Joga a estátua no chão. Parou com Monster Hunter? Não, eu não parei com Monster Hunter não, cara. Ele tá lá na. Assim, eu tô com a série do Monster Hunter lá no meu canal secundário, né? Que é canal Vórtice Alternativa. Não sei se você tá vindo de lá. É JP Kira JN. Tô com a minha série aí de Monster Hunter lá no meu canal secundário. Deixa eu ver aqui só. Só que aqui eu tô jogando outras coisas, cara. Inclusive, no meu canal secundário vai sair um episódio de Monster Hunter aí por semana. Acho que é um por semana. É, vai sair um por semana até o mês de junho. Garanto pra vocês porque eu já fiz todos e já tá tudo editado e programado. Mas eu penso em voltar em Monster Hunter aqui também, cara. Eu acho que é até um jogo bom pra voltar, sim. Quando eu faço, eu tava fazendo lives no meu canal secundário só de teste sobre Monster Hunter. E dava uma galera, sabe? Dava muita visita. Então, vou fazer, às vezes jogando online aí. Tem que marcar! Tá, as Monster Hunter do 3DS não roda aqui no meu PC, cara. Eu tentei. Assim, roda. Roda 75% da velocidade.
tenho que fazer, eu tenho que, eu vou aproveitar uma hora, inclusive, até gravar episódios ao vivo aqui de Monster Hunter também. Eu tô sentindo que tem uma galera que pode começar a visitar o canal aqui por causa de MH, né? Ah, não consigo. Ah, tem uma munição aqui no chão, pô. Tá aqui. Munição no chão. É, não, mas não tem. Eu lembro que com a Jill aqui. Lembro se tinha mais de uma. Tô checando tudo aqui. Como faço pra encontrar pessoas pra jogar online? Cara, geralmente eu jogo. Quando eu vou jogar uma Monster Hunter online, eu jogo online. Vou numa sala assim que tem uma galerinha lá à toa. Crio uma missão. Geralmente eles entram, cara. Eles geralmente entram ali, mas missões assim muito chatas, tipo aquelas de carregar ovo, aquelas coisas, é meio difícil encontrar, né, pessoas pra jogar aquilo. Mas encontra também. Aí eu crio e geralmente o pessoal entra, cara. Só... Como é que é? Como diz aí, só criar que eles vêm. Ah, não. Pera aí, zumbi. Vira pra parede aí. Isso, pera aí. Ufa, garoto. Isso, garoto! Bom demais! Livro de ervas. Tem umas missões boas para fazer online, algumas são até melhores para jogar sozinho. Então, Odi, aí às vezes o Di aí também joga Monster Hunter, cara. Só que você tá com o PC lascado, né, Di? Aí é complicated. Você podia mandar um vídeo depois no Discord do seu PC ligando, só pra eu dar uma bizoiada aí. Dropa. Ah, matar 50 vespas, né? Mas eu acho que essa daí não é obrigatório pra você passar de rank online, cara. Aí se você não quiser fazer ela, eu acho que é até uma boa. Ai, meu Deus, vamos descer aqui. Pera. Dá um tiro nesse zumbi. Não posso morrer, não. Deixa eu pegar essa erva aqui. Nossa. Tô lascado, bicho. Pera aí. Sangra, sangrou, aleluia. Eu não consigo jogar online, mas estou upando minhas armas até conseguir e pegar 2 Light Crystals, posso melhorar a minha katana. Vai, então é isso, cara, tem que ir batalhando. Só não, eu não lembro aqui, cara, onde que eu vou. Por enquanto aqui, só pra falar aqui pro JP, aí, que eu tenho 2 canais. Tem meu canal principal lá que eu geralmente faço uma análise. E às vezes até você já conhece. Às vezes eu tô ensinando a missa pro padre aí. O cara até já conhece o que eu tô falando. Mas eu tenho meu canal principal e tenho meu canal secundário que eu jogo os Monster Hunter. Às vezes eu jogo online. Tinha uma época que eu tava meio desanimado. Tava fazendo umas lives. Tinha uma época assim que eu fiz muita live de Monster Hunter. Mas aí,
Não tinha muito resultado, né? O pessoal não queria assistir e tal. E aí eu parei. Infelizmente. Deixa a chave. A porta ali trancada, não consigo passar. Agora eu não sei, cara, se eu tenho que. Onde que tá essa chave de espada aqui? Mas isso aqui, esse zumbi, ele tem que morrer. Eu não gostei da cara dele. Vou vir por trás dele aqui pra dar uma... Não! É isso, garoto. Ó, tem um outro zumbi lá no fim do corredor, cara. Assim é difícil. Sim, é difícil ser matador de zumbi. Gravura de armadura. Então não é aqui que eu tenho que vir. Só tô que gasto munição aqui, indo pros lugares errados. Mas pelo menos tô limpando a mansão aqui, né? Fazendo aquela faxina boa, zumbizada. Não... Eu sou muito ganancioso, sabia que tinha que dar uma facada só, pô. Eu não consigo jogar... Ah, não, isso você já falou. Isso já li. Tô pensando aqui que às vezes eu tô falando aqui com os zumbis e esquecendo aí a galerinha que tanto me acompanha e dá aquela audiência marota. Muito obrigado. Muito obrigado. Ainda tô jogando MH no ritmo lento. O jogo é bem cansativo. 12 missões por noite. Cara, eu não acho não. Geralmente, assim... Eu jogava Monster Hunter até... Até doer os oi. Doer os dedos. Fazendo o comando do caranguejo. Caralho, me mordeu aqui, zumbi desgramado. Tô de mal. Poxa. Tô aqui na maior camaradagem, tentando dar facada no bicho. Ele pega e faz isso aí. Absurdo. Queria deixar registrado aqui, Rogerinho. Chave pequena. Peguei uma chave pequena aqui, porque o Chris ele não é o mestre do lockpick. Então eu aqui, na minha jogada aqui avançada de Resident Evil 1, errando todas as portas possíveis que eu poderia utilizar essa chave. Sou um cara muito bom aqui no jogo. Vou fazer até o detonado dele aqui. Mas Monster Hunter, cara, é minha franquia favorita. O que eu colocar ali seria Monster Hunter. Franquia boa, rapaz. Você mata os bichos, joga eles no chão, arranca o pelo dos bichos, veste. Só coisa assim. Só coisa boa. Não, gato. Vou parar. Você não acha que tá bom, não? Né, tá bom. Aí o gato começa a girar no chão ali. Você quer aparecer na live? Não quer. O gato não quer. O gato só quer atrapalhar. Felizmente, o gato não colabora comigo. E aí o... famoso susto quando quem tá jogando Resident Evil 1 primeira vez, né? A cachorrada pula da janela e o cara joga o controle no chão, joga o PlayStation 1 no chão e fica bolado e fala que não vai jogar nunca mais esse negócio. É assim. Se não foi assim com vocês, foi assim comigo. Queria deixar registrado isso aí. Rogerinho. Galera que tá pedindo live de MH aí,
Entra no Discord, que login eu posso fazer. Eu tô planejando gravar 2 episódios ao vivo aí, na minha série de Monster Hunter. Tem que falar com a pronúncia correta, né? Monster Hunter. Uma vez eu vi a entrevista dos produtores, né? Produtor do jogo, diretor do Monster Hunter 4 Ultimate. Ele fala Monster Hunter. Achei muito legal, velho. Tá acabando a munição aqui nesses cachorros desgramados. Então, a curiosidade inútil, inclusive. Eles filmaram as cenas live action desse jogo com uns Doberman. E os Doberman não era bravo, era muito gentil, os cachorrinhos. Monster Hunter? Tá certo, tá certo. Toda pronúncia está certa. Não importa quanto mais errada ela tá, mais certa ela tá na minha concepção. A minha concepção é que vale. Aqui. Deixa eu ver aqui. Aqui abre, a porta tá trancada. Gravura de armadura. Não pode entrar. Não pode entrar, gente. Estou triste. Não tô feliz, estou triste. Não posso ir lá pra fora tomar um ar. Deixa eu ver aqui no espelho aqui. Ah, ó. Olha aqui, é feito de espelho no PlayStation 1. Olha aí, rapaz. Olha lá o Chris. Aqui é o peitoral do Chris. Eu vou treinar pra dar pedra, dar porrada em pedra de vulcão, pô. Olha aqui, vou dar porrada em pedra de vulcão sim. Vou virar bodybuilder. Não, gatinho, chega. O bizarro é imaginar que um jogo desses recebia a classificação M. Do Resident Evil? Não é bizarro não, cara. Mas melhor que um jogo desses recebia a classificação M. M não é M de Mature. O Resident Evil 1. Ou você tá falando do Monster Hunter? Classificação T pra mim é mais justo. Teenager? O que? Resident Evil 1? Ou Monster Hunter? Eu acho que aqui não tem como eu pegar ainda. Que o esquema aqui é o seguinte. Eu tenho que tirar essa 12 e pôr uma 12 quebrada aqui no lugar. Deixa eu ver aqui, inclusive. Tem alguma coisa aqui em cima? Uma bandeira aqui, tapeçaria, nada de incomum. Narrar que nem os narradores de jogos, de filmes da sessão da parte. Tapeçaria, nada de incomum. Versão brasileira, Gota Mágica, São Paulo. Resident Evil? Não, cara, Resident Evil, pô. Filme. Esse Resident Evil tem que receber classificação M, sim, velho. Jogo violento, velho. M for Mature, eu concordo, cara. O jogo é muito violento. Destranquei a porta. Ai, meu Deus. Ah. Na época era quadrado, né, cara? Mas se você pensar, bicho, que
Antes era só pixel, cara. Aí agora tinha uns quadradinhos ali que parecia um ser humano. Se você usasse muita imaginação, né? Antigamente as pessoas tinham mais imaginação. Mentira, nem era isso não. É porque antigamente a gente não tinha coisa melhor e tinha que ficar se contentando com essas paradas aqui. Mesmo assim, Resident Evil 1 é bom sim, porque é um produto de sua época. Não pode falar mal de Resident Evil 1, não. Absurdo. Acho que aqui tem um cachorro, eu não vou aqui, não. Não gosto de cachorros. Por isso que eu tenho dois gatos aqui em casa. Mentira, eu gosto de cachorro sim. Só não gosto de cachorro de zumbi que pula em mim e arranca meu braço. Aí eu não gosto não. Tá trancado. Tu acha que games nesse... Pergunta irrelevante. Tu acha que os games... Que os games nasceram há 10 anos atrás... Ele ia ter... Tu acha que game... Que se os games nascessem há 10 anos... Eu não entendi essa pergunta não, cara. Isso daqui... Se tu acha que os games nasceram há 10 anos atrás, ele ia ter o mesmo impacto? Você acha que se esse jogo fosse lançado 10 anos atrás, ele teria o mesmo impacto? Só se ele fosse lançado como um jogo indie, velho. Mas o mesmo impacto, com certeza não. Resident Evil foi um jogo que revolucionou aí o gênero de jogos aí de survival horror, né? Ele criou esse termo aí. Então, acho complicado. Acho, como diria a Avril Lavigne, é complicated. Eu gosto muito dessa... Tirar sarro da Avril Lavigne. Desculpa. Sei que ninguém pediu por isso. I'm not asking for this. Deixa eu fazer o enigma ali da sala dos quadros. Games em geral, se eles tivessem nas... Os games em geral. Os gamers ou os games? Se eles tivessem nascidos, eles iam ser grandes como são hoje. Os games em geral, se tivessem nascido em 2008... Cara, você está falando que se os videogames tivessem surgido em total, não existisse videogames. Numa realidade louca que não existe videogames. Aí o primeiro videogame tivesse sido... Esse, criar... Pera aí, esse aqui é o recém-nascido? Qual de recém-nascido? Beleza. Aí, numa realidade que não existe videogames, tivesse nascido... Tivesse... Visto a primeira vez que um videogame lançou fosse em 2008, 2009. Eu acho, cara, eu acho meio uma coisa complicada a gente pensar, porque o avanço tecnológico, consequentemente, se você cria um computador, alguma coisa assim, consequentemente os caras iam pegar... Nem que fosse um jogo de xadrez, alguma coisa desse tipo aí. Iria trazer pro... Ia criar um videogame. Eu acho que seria inevitável eles fazerem isso. O videogame, ele é um passo inevitável na tecnologia dos microcomputadores. Então, não acho que seja possível uma tecnologia dessa. Mas assim, como é que... Um cara... Homem... Tipo, um vídeo... Mas assim, colocando que a... Vamos trabalhar nessa hipótese que... Ah, então, sei lá, os videogames fizeram sucesso a primeira vez em 2008. Ia ter toda uma geração de pessoas velhas que nunca jogou isso. Que ia falar mal dos videogames. É, do jeito que tinha. Tem primos meus que tem 40 anos de idade que eles pararam de jogar videogame lá no Master System e eles
acha que é isso mesmo. Videogame é uma porcaria, né? Coisa de criança, né? Assim, na concepção deles, né? E eles não sentem mais vontade, né? Não, de jogar. Talvez até eu fosse uma dessas pessoas, né? Eu acredito que não, porque eu sendo uma pessoa do TI, consequentemente a gente estaria exposto a isso aí. O problema da mídia de videogame, que muita gente não percebe, porque a gente já sabe jogar, é que ela é uma mídia que você precisa aprender a consumir ela, né? Tem algumas mídias que você precisa aprender a consumir. No caso, por exemplo, podcast. Podcast você não... Geralmente você tá ouvindo, então você tem que estar fazendo outra coisa, tipo jogando videogame, lavando uma louça, trabalhando, alguma coisa nesse sentido aí. Então você precisa, teoricamente, ali aprender a consumir podcast. Mas videogame é muito mais, cara. Ele precisa de uma coordenação motora ali muito, muito grande, né, para você poder consumir. Deixa eu pôr aqui os quadrinhos. Deixa eu combinar aqui, carregar minha arma. A munição já tá acabando, que eu tô gastando aqui que nem um condenado. E eu vou salvar o joguete também. Não posso morrer. Isso, garoto. Dentes fortes, hein, garoto. Que é uma propaganda da minha época. Da minha época não. Estou na minha época ainda. Eu não gosto de falar assim que a minha época já passou, sabe? Quero ser jovem pra sempre. Mas não vou conseguir. Mas gostaria. Porque velhos ficam falando que coisas antigas são sempre... Mesmo quando as coisas antigas são ruins, eles ficam falando que são boas. Então você tem que estar discutindo com eles. Falando... Não, gente. Os jogos do PlayStation... Jogos do PlayStation 4 são bem melhores do que do PlayStation 1. Não... O gráfico tosco tinha sua... E interpretações ruins tinha seu valor. Né? E nem a questão, né? Porque os jogos atuais nem a questão dos gráficos tá melhor, né? Pra mim a principal diferença dos jogos mais novos estarem melhores é porque o game design evoluiu, né? Uma facadinha só pra você ficar esperto. Ô, louco. Descarreguei quase a pistola inteira no bicho aqui. Só pra saber o caminho. Mas eu não entendo por que tem gente que fala que, né, que NES é feio. Tipo, 2D não envelhece. Do mesmo jeito que o 3D. Assim, Nintendo, Super Nintendo não é feio. Tem alguns jogos que são feios. Nem todos. Não podemos generalizar. Cara, eu acho que eu tô indo pros lugares tudo errado aqui, bicho. Eu acho que eu tinha que mandar a Rebeca tocar o Moonlight Sonata. É isso que eu tinha que estar fazendo. É isso que a gente quer. É isso mesmo. Tem que ir lá fazer a Rebeca tocar o Moonlight Sonata. Porque o Chris não sabe tocar piano. Ele só sabe dar pedra em vulcão. Dar porrada em pedra vulcânica. Tem jogo atual que é feio, mas não é a época. É competência, tipo Kirby, Superstar, Metroid Prime e até Metal Warriors. É, e Super Metroid, né, cara? Super Metroid
é um jogo que influenciou todo o game design moderno. Se, inclusive, eu disse, você nunca jogou Super Metroid, você deveria. Só dizendo. Vários, eu já vi vários desenvolvedores falando aí, ó. Thaís Weller, lá da Joy Mesh, desenvolvedora brasileira, diz que Super Metroid é um jogo aí revolucionário, que as pessoas teriam que olhar mais para ele. Eu acho que ela não falou desse jeito, falou mais ou menos. Symphony of the Night, isso, Symphony of the Night também. Mas muita coisa que o Metroid, Super Metroid criou. Super Metroid, cara, ele é um jogo que ele tem. Ele disfarça muito bem o tutorial. Eu lembro, tem áreas assim, por exemplo, quando você pega um pulo, que você pode pular várias vezes no ar, que é o Space Jump, que você pega lá no finalzinho do jogo, né? Praticamente com esse pulo aí você pode. Ô, gatinho! Pode explorar qualquer área do jogo, o mapa se abre absurdamente. Ô! Ah! Ninguém aguenta gato, não. É, não aguento gato, não. Quietinho. Não aguento gato. Não, não aguento gato, não. Ô! Gato, gato. Ela tá lá na janela, lá miando, só pra encher o saco. Mas o Super Metroid, ele é um jogo que. É, aí, ó. Sabia, aqui, ó. Tem que falar pra Rebeca tocar Moonlight Sonata. E por que eu não tô usando essa erva verde, hein? Tô esperando o quê? Esperar morrer? Cara, burro, velho. Tem que usar a erva verde, pô. Ah, isso. Um lindo e fino piano, mas o Chris não sabe tocar. Infelizmente, ele é muito burro. Mentira, gente. Parece assim, tipo, o cara não sabe tocar piano, ele é burro, né? Eu também não sei tocar piano. Só queria dizer isso. Deixa eu olhar aqui essa partitura. Quero abrir ela no meio. Não deixa. Sonata. Sonata e Luarada. É Moonlight Sonata. Toca esse pianinho aqui. Clássico! Resident Evil aqui usando música clássica para não pagar direitos autorais. Tô manjando aí. Tô manjando! Chris, infelizmente, não sabe tocar piano. Não sabe ler partitura. Imagina, o cara tá explorando uma mansão. Ali cheio de zumbi, ele fala, ah, cara, encontrei uma partitura aqui. Acho que eu vou tocar pra ver o que acontece. Is that you, Rebecca? Não! É o Jô Soares, sua pira! Ela tava bem na frente dele. Is that you, Rebecca? Porra! Tá cego, rapaz! Chris é cheio dos brinquedos, mano. Tá de brinquedo com me, cara. Tá de brinquedo with me, cara. Wait, what is that? My interpretation is off a little. Frases icônicas do Chris, cinema you want brasileiro, practice for é verdade. a while? Quer deixar a Rebeca praticar? See? Just relax and play. All right. Toca esse negócio aí. Enquanto isso, eu vou matar os zumbis ali. Falou, gata. Nós capota, mas não breca. Não, gatinho. Chega. Meu ouvido não é pinico, não. Oh.
Meu Arthur, meu consagrado, me diga por favor, como é que tu faz pra ter essa barba e responsa? Cara, a questão é a seguinte. Quando eu tinha ali uns 14, 15 anos, aí nasceu um bigodinho assim de... Que eu falo que é bigodinho de cobrador, sabe? Que bigodinho fino assim, sabe? Coisa horrorosa. O pessoal falava pra eu raspar. Mas eu tinha preguiça. E aí, a preguiça, ela é um fator primordial. É do mesmo jeito que você ter um terreno baldio, assim. Você não vai lá, não capina o terreno baldio. E deixa o pau torar. E aí, você acaba criando. Mas acho que a resposta curta disso aí é... Simplesmente aconteceu. Inclusive, o problema disso é que se você vai tendo mais barba, né? Eu, por exemplo, vou tendo mais barba a partir do momento que vai ficando mais velho. Só que não é só pelo na cara que cresce. Começa a crescer pelo nas costas, pelo no peito. Eu tenho a vontade de me depilar mesmo. Ir lá na tiazinha lá, ela pegar e tacar aquela cera quente, arrancar tudo, caspor. Eu não gosto de pelo. Não gosto de pelo. Mas aí também dá preguiça. A não ser na cara. Na cara eu acho legal. Mas no... E na cabeça também, né? Pô, eu não... Se uma hora começa a cair o cabelo, eu raspo tudo aí e dane-se, né? Mas eu... Na cara, eu simplesmente deixei pela preguiça. É tipo terreno baldio. Em cima do zóio... Cara, em cima do zóio eu tinha que arrancar um pouco pra não ficar nessa monocelha. Às vezes a Lívia arranca. Às vezes a Lívia arranca aí. E aí dá uma ajeitada. Que eu acho que o normal é ela ficar uma monocelha danada. Aí ela fala, não, você tá muito feio. Você parece um personagem da Praça é Nossa. Vamos arrancar esse negócio aí. E pega e arranca. É, mas aí, cara, com o tempo vai crescendo. Mas vai crescer pelo em tudo quanto é lugar, cara. Fica esperto. Uma hora você vai desejar que não, que pare. Pelo no... Tô com pelo nos ombros, vai. Cara, nossa, que merda, velho. Acho que esse pelo nos ombros eu vou acabar arrancando. De vez em quando eu arranco um por um na unha, assim. Mas eu tinha que passar aqui um... Uma giletinha. Ambientação, musiquinha de ambientação. Ah, eu espero, nem tanto. Meu pai, se não raspar, fica com a barba que nem a tua. Então, cara, é praticamente certo que você vai ter. Mas aí você tem que perguntar pro seu pai também, que provavelmente começou a crescer pelo nas costas dele. Né? Fica uma situação desagradável. Cresce muito mais pelo no braço, na perna. Eu, na verdade, eu queria arrancar tudo. Se falasse assim, cara... É ser peludo do jeito que você é ou só crescer pelo na sobrancelha? O que você quer? Eu falaria. Pelo só na sobrancelha. Aí fica legal. Só tô com o cabelo. Não, mas o cabelo de vocês tá massa. O meu cabelo é tipo o cabelo que... Ele é um cabelo liso, só que ele nunca penteia, sabe? Ele é liso até demais, meu cabelo aqui. Ele nunca... Você penteia, você joga as paradas assim... Aí ele, tipo, ele desfaz automaticamente, sabe? O negócio, ele não fica parado, não adianta. Isso é uma desgraça do... Mas também não reclamo, não. Eu nem, na verdade, eu nem me importo muito.
Ai, cara, eu esqueci de pegar um negócio lá, cara. Um baú, poxa. Eu tinha que pegar um negócio lá no baú. Esqueci, bicho. Que ia me dar. Isso. Brasão do vento. Ah, mas isso aí também, uma hora vai acontecer também. Se tem pessoas na sua família que são altas e tem barba, essa barba massa, vai suceder isso aí. Se bem que assim, minha irmã é mais alta que eu, mas eu já tenho uma altura boa. Na minha altura eu nunca questionei. Nunca achei ruim minha altura. Esqueci de pegar um negócio no baú aqui. Vou ter que passar pra esses zumbis de novo. Ah, meu Deus! Ah, deixa eu guardar esse negócio aqui. Deixa eu pegar aqui. É os químicos. Vou matar a planta. Eu sou quase o mais alto da família, então tem que jogar na NBA, cara. Pensar isso aí. Não! Aí, ó. Bom, pelo menos não me lasquei muito. Não gosto de matar esses zumbis e na verdade eu não tô nem com munição pra fazer isso agora. Zumbis fica aí. Nesse corredorzinho dos infernos. Não matarei. Repito, não matarei. Bomba velha de água parece sair daqui. A tampa tá aberta. Põe os químicos. Acabou com a prantinha, coitada. Ah, ali é outra chave da mansão. Tô manjando aqui o negócio. Tá ligado na parada. Eu vou usar, apesar de ter duas ervas vermelhas, eu só preciso de uma verde aqui. Ah, não, tem mais. Nossa, tem muita erva aqui, cara. Dá pra ficar doidão que não um monarca. Erva vermelha. Beleza, aí vamos pegar aqui mais uma ervinha. Outra erva. Essas antigamente, você pode ver aqui, ó. Eles. O que era para ser isso aqui? É você pegar duas plantas, erva, né? Moer elas e colocar dentro de um papelote de papel. Só que parecia muito que você embolava isso aqui para fumar, né? Mas teoricamente isso aqui era para passar no machucado, né? Foi assim que eles pensaram. E aí, nos jogos mais. No Resident Evil 4, por exemplo. Você já não coloca no papel, você coloca nos tubos de ensaio, assim, sabe? Ficou até meio esquisito, porque o pessoal comentava muito sobre esse negócio de. Ah, os caras do Resident Evil aí tá fumando um brau. Né? No Resident Evil 4 já não tem mais como fumar um brau. Aí já é tubo de ensaio. Não, cara, eu não.
Não sou Dardoga, não. Não fumo Maria Brown, não. Ah, destranquei. Pra onde que vai isso aqui? Destranquei essa porta. Ah, vamos lá ver se a Rebeca já tocou Moonlight Sonata lá. Tomar um... Fumar um brau, acender um verde, tacar fogo na erva, tomar um chá. Chá de fita aí, o cara não volta não. E aí, Rebeca? Ela já aprendeu a tocar já. Moonlight Sonata. Toca aí, Rebeca, pra nós. You like it? Toque, toque, DJ. Toque também. Perguntou se eu gostei. Ela nem tocou ainda. Como é que eu vou saber se você gostou, pô? Poxa! Assim eu fico bravo com a Rebeca, velho. Que pergunta idiota. Primeiro você toca, depois você pergunta. É que nem youtuber. É que nem eu faço. Eu falo pro cara dar o gostei antes dele assistir o vídeo. Eu sei que não faz sentido, mas eu faço porque eu sou hipócrita. Oh, that was great. Uau, é demais. Uau. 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 Uau, usou muito a internet atual. Todo mundo critica antes de... Ah, quem que é esse cara? Parece o Agar, velho. Ah, entendi. Eu tenho que trazer o emblema marrom, pôr aqui. Entendi. Entendi, Chris. Understand. Entendi você. Mas eu não tô com emblema marrom aqui, não. Pera aí, Rebequinho. Fica tocando aí, daqui a pouco eu volto. Toca aí um... Qual a música boa pra Rebeca tocar no piano aí? Queria que... tocasse aí um... Asa de Águia, mas não dá pra tocar no piano, velho. Piano não dá pra tocar música boa. Não tem como tocar funk, né? Não tem como tocar Boladona, Asa de Águia, Axezão. Não tem como tocar no piano. Aí não tem graça. Rebeca, toma o MC Livinho na ponta do pé. Tinha que tocar mesmo, deixa eu ver aqui. MC Livinho na ponta do pé. Eu vou pôr aqui no celular pra enganar aqui o algoritmo. Deixa eu ver aqui, MC Livinho. Na ponta do pé 2, é o 2, é a sequência, cara, que o primeiro foi muito bom. MC Livinho... Na ponta do pé. 2. Cara. Poxa. Agora sim. Nossa, aí no piano. É no piano. Tô impressionado com essa mina. Uou. Uou. A MC Nivinho. Nossa, cara, é no piano mesmo, velho. O cara tá fazendo funk no piano? Ah, o mal, ela suga a cabeça.
Bom demais! Poxa, aí, ó. Eu agora me fez mudar de ideia. Tem como fazer música boa assim no piano? Acabei de mudar de ideia. Poxa! Uou! Isso aí é a arte, gente. É a arte. Fina arte. Muito bom, muito bom. Excelente. Muito bom. Melhor música. Realmente estava errado aqui. Tem como tocar músicas boas sim no piano. Tá aí o MC Livinho na ponta do pé. Piano ali, inclusive, deu toda uma carga dramática ali para o erotismo da música. Bom demais. Fiquei até emocionado com o MC Livinho aí com essa música. O cara é um gênio, velho. Nunca vou ser igual a ele. Já tô até triste. Minha meta como criador de conteúdo é fazer um clássico desse. Mas eu já sei que eu nunca vou conseguir. Infelizmente. Isso aí. Mas é assim, a gente tem sempre que pensar alto, né? Pensar no na melhor coisa possível. Tchau, Rebeca. Continua cantando, né? Tocando aí, MC Livinho. Vou pôr aqui agora o emblema para fazer o tempo parar. É, vai ser que nem o Dio aqui. Time estupro. Tá, tempo parou ali. Oh, deixa eu ver aqui. Mais outra chave. O que que veio aqui? É outra chave. Poxa, tô com muita chave. Deixa eu ver aqui, checar. Ah, agora esse aqui é a chave do escudo. Agora sim.
Agora sim! Deixa eu ver aqui. Bora! Brum! Eu tô jogando como Chris aqui, que é um cara bombado. Eu tenho que pensar como um bombado, assim. Pensar assim, batata doce, frango, gritar fazendo flexão. Brum! Tem que ser assim. Ah, tem que ter aqui munição. O que eu pego? Tem tanta coisa pra pegar aqui, cara. Ai, cara. Acho que eu peguei a coisa mais inútil. Eu vi em União, Flasco, várias lives atrás. Eu gosto desse funk aí. Só pancadão. Só o clássico. Estaria eu disseminando. Com certeza. Sem sombra de dúvidas aí. Bastante cultura. Quem dizer que não é invejoso. Que não consegue fazer as letrinhas aí boas que nem o MC Livinho. Pega essa 12. Espingarda quebrada. Eu vou comer um leitão. Goiabada, cuscuz, macarrão. Ai, cara, eu esqueci de pegar a chavinha. Pô, eu tinha que pegar uma chavinha pra abrir aquela gaveta ali. Ah, o Chris, além dele não ter lockpick, que eu... Esse zumbi aqui toda hora me pega. Sai pra lá, bicho. Invejoso. Você tem inveja do meu sucesso. Não vou te matar, cara. Bem que eu podia matar ele. Mas não vou não. Pera aí. Chave pequena isso. Não, sai. Isso. Não passe de. Eu sou o Ronaldinho Gaúcho do Resident Evil aqui, moço. Tá pensando o quê? Só no dibre? Usei o negócio. Munição de 12, como é que eu ia deixar isso pra trás? Me explica. Não pode. Não passe de bola. Não. Sou Ronaldinho Gaúcho, rapaz. Vocês não me pegam, não. Não adianta. Tá pensando o quê, velho? Tá pensando o quê? Pegar aqui espingarda quebrada.
Porque eu vou ter que pegar a espingarda boa lá. Você quer trocar uma espingarda quebrada por uma espingarda boa? Sim! Vai ter que pensar em coisas boas aqui da cultura brasileira. Começando por João Kleber. João Kleber é um cara assim que me influenciou muito como criador de conteúdo, que é você ficar prometendo, por exemplo, eu posso falar aqui que no final da live eu vou revelar um grande segredo. E aí, tipo, o grande segredo é que eu tenho um gato preto e branco. Só que o importante não é o segredo, é enganar o espectador para ele ficar até o final da live para ver o gato preto e branco. E pode ser que ele não apareça. Que aí ele dá uma desculpa que não deu tempo, porque o bicho ficou enrolando 40 minutos. E aí ele dá uma desculpa falando, não, galera, não deu tempo, vai ter que ficar para amanhã. Aí você assistiu uma hora de programa e vai ter que assistir mais, porque é assim que é... E assim que é o programa João Kleber, essa experiência de assistir o programa. E não pode falar mal, não. Ai de quem falar mal no meu João Klebinho. Ai, normal. Essa entrada aqui é muito... Nossa, gente. Estou me vendo aqui. Porque bem que os caras poderiam não colocar isso aqui, né? Porque você já sai da porta, cara. Por que os caras colocam essa cena aqui da porta? É pra você ficar vendo aqui os músculos do Chris, pô. Você tem que ter a oportunidade. Olha aqui, olha o bíceps do cara. Olha a bunda do cara aqui também. Tudo quadriculada. Olha, sexy demais, cara. Deixa eu ver aqui. Eu acho que aqui tem uns cachorros aqui. Eu não vou vir aqui, não. Deixa eu ver. Eu vou andar devagarinho, às vezes o cachorro não vem. Ai, não! Não deu certo, o cachorro não gostou da minha tática. Falou, vai te lascar. Falei, vou acalmar o cachorro ficou bolado do mesmo jeito e ainda me deu uma mordida. Deixa eu pegar minha 12 aqui, porque estou na precisância de dar uns tiros. Daqui a pouco eu tenho que enfrentar um chefinho. Ai, normal. Essa música é muito boa, gente. Não sai da cabeça. Quero dizer isso. Sobre coisa muito boa aí da cultura brasileira também. É chiclete com banana. Os caras aí inventaram bandana. Os caras popularizaram a bandana antes do Naruto. E também andar de camisa cavada e gritar chiclete sem motivo nenhum. Por exemplo, eu tô aqui parado assim falando assim, então, dizia eu, né, que na aritmética, chiclete! Oba! Oba! Inclusive eu vou fazer isso durante a live. Você vai aqui, tem uma gravura de Elmo. Chiclete! Oba! Oba! Pronto. Já falei aqui.
Nossa. Gatinho. Eu vou pegar esse gato e vou mostrar ele na live. Tá querendo aparecer. Ai, normal. Gato quer aparecer na live, não adianta. O gato é muito, muito parecido. Deixa eu ver aqui. Eu acho que é essa chave que eu tenho aqui. Uma dessas chaves tem que abrir isso. Abriu. Poxa. Tô com duas chaves aqui. Não abre essas portas, pô. Ah, não. Só pra lá. Escapei do zumbi aqui, pelo menos. Eu não lembro de ter esse zumbi aqui quando eu joguei com a Jill. Tem zumbi a mais nessa versão aqui, velho. Ou eu que tô velho? Tô velho, não tô lembrando das coisas mais. Só deixa eu abrir aqui. Vamos ligar o interruptor. Vou empurrar o aquário aqui também. Mas outra coisa também de cultura nacional muito importante são os botecos de bairro. Que sempre dá aqueles tiozinho tomando aquela cachaçinha, cometendo aqueles atos de machismo, falando mal da esposa, sendo que os caras que são os escrotos. Aquela sinuquinha que sempre dá uma porrada, quebra o taco de sinuca nas costas de alguém. Aquela coisa boa. Espera aí. Poxa! Não consigo. Deixa eu ver o que que tem. Eu vou pegar. Nossa, tem erva. Tem muita coisa aqui, cara. Muita coisa. Aqui também. Não dá pra pegar nada por causa dessas chaves. Ai não, racionais eu não. Racionais aqui pra não toca. Aqui toca modão. Aqui toca. Aqui praticamente toca modão. É só modão, na verdade. Só modão. Aqui é Goiás aqui, só toca modão. Aqui é proibido ouvir outras músicas no bar. É só modão. Proibido aqui. A lei municipal aqui, estadual. Que modão, pra quem não sabe, é música sertaneja. Do lado de um antigo trabalho meu, tocavam uns modão. Aí tinha aquela. Hoje eu acordei, me deu a falta de você, saudade de você, saudade de você. Hoje, amanhã, como é que é? Eu já acordei na manhã só pra te ver. Bom dia, meu bebê, te amo, meu bebê. Hoje eu acordei, me deu a falta de você, saudade de você. Aô, aí os caras falam, aô, modão. Tem que falar assim. Só modão. Rap dos anos 90? Não. Aqui não toca rap. No bairro, infelizmente. Boteco que é boteco. Serve cerveja barata. Não é o que eu tô falando assim, boteco, gente. Não é aquele boteco que você vai com seus amigos.
Nem com a namoradinha, não. Tô falando daqueles botecão que só dá tiozão falando mal de patrão e da mulher. E tomando aquela cerveja barata e aquela cachaça que parece que é pra limpar a garganta de tão forte que a bicha é. Parece que os caras mandou porque é o álcool de posto pra dentro da barriga. Esse que é o modão. Sim, que é bom, né, gato? O gato concorda aí, tá? Só no miau miau aí. Não, aqui tem munição sim. Aqui tem munição. Ah, ali tinha uma munição, pô. Não me engana não, jogo. Ou eu já peguei? Às vezes eu peguei, não. Tá aqui. Ah, cara, pagode aqui também. Aqui é Goiás, velho. Não toca. Lá no norte de Minas, onde que a terra da minha mãe, lá toca forrozão nos botecão. Só dá o tiozão lá. Lá toca forró. Na terra da minha mãe lá toca forró. Que lá é no norte de Minas, aí lá é quase Bahia, né? Arthur da Quebrada toca pagode? Cara, eu não sei tocar pagode, cara, mas eu acho que a Lívia que curte pagode. A Lívia curte pagode. Mas eu cantaria junto. Ah, não, mas assim, o pagodão, o bom é que você pode ter uma caixinha de fósforo e tocar ali. Você não precisa nem ser um exímio tocador de instrumentos, né? Você tá lá com a caixa de fósforo ali. Pronto, pronto. Pô. Precisa mais que isso? Não precisa. Aqui geralmente que tem é os sertanejão na roça, o povo vai pro meio do mato lá, sertanejão aí tem. Sertanejão raiz lá. Deixa eu fazer. Tô sentindo que vai dar ruim. Deixa eu fazer o seguinte, vou guardar esse isqueiro. Não, se bem que esse isqueiro eu vou precisar agora. Vem, volta aqui, isqueiro. Vou pegar, precisar de espingarda 12. Caramba, cara. Eu vou. Não, tem que carregar meu 38. Sim, eu fico desarmada. Quero meu 38. Cadê meu 38? Aqui. Pronto. Minha irmã tem um primo que começa a tocar pagode, ele pega qualquer balde ou cadeira e começa a batucar. Ah, sim, não, aí é de lei. Se for pra ir no pagode e não fazer isso, né? Tem que batucar tudo. Caixinha. Existe caixinha de fosque pra quê? É um fosque lá, tem que batucar, pô. Tá, eu vou enfrentar a cobrona aqui. A Jaracuçu. Coisa ruim. Ai, ai. Vamos lá na. Se bem, cara, que eu vou enfrentar essa cobra, eu tô sem item de recuperar a vida. Será que é uma boa ideia?
Mas violão é meio caro. Não, pega um violão usado aí, pô. Você vai comprar violão novo? Pega um violão usado aí, não é tão caro, não. Violão bom é caro. Violão, esses velhos aí, só pra você aprender a tocar, não é caro, não. Esses violão aí que o povo só toca Legião aí, só violão vagabundo. Até porque se você tocar Legião num violão bom, o violão até reclama. Violão adquire vida e reclama. Poxa! Eu não posso vir aqui porque eu não descartei a chave. Eu pensei que eu ia descartar alguma. Não, é assim, quem odeia violão é a Liv. Ou quer dizer, Legião, né? Eu não odeio Legião, não. Eu também não morro de amores também, não. Eu não vou negar porque sou louco por você. Ah, isso é pra lá, trem. Nossa, já tô fudido aqui, cara. Abri duas portas. Ali eu odeio Legião. Eu gosto. Só que o problema é que tem nas festinhas, nos botecos, tudo. É. Eu gosto daquela assim. Vou aproveitar que a Lívia não tá aqui, porque quando ela ouve eu cantar Legião, ela vai para outro quarto. Ela não curte de jeito nenhum. Aquela do futuro. Temos nosso próprio tempo. Não tenha medo do escuro, mas deixe as luzes acesas, selvagem. O que foi escolhido? Pera aí, deixa eu gastar item. Eu salvei o jogo, não salvei? Eu acho que eu vou guardar essas chaves aqui. Não vou usar pra nada, cara. Vou jogar com o Chris, tem que saber o que fazer, viu? Porque senão... Tinha uma época que eu odiava a Legião porque meu irmão vivia ouvindo. Não, a Lívia não curte também, que tinha uns colegas da escola dela que era bem chato com Legião. O que foi? É, o Raul Seixas eu gosto. Eu sei que você se esforça pra ser um sujeito normal e fazer tudo igual. Eu do meu lado aprendendo a ser louco, um maluco total, na loucura real, controlando a minha maluquez, misturada com minha lucidez, vou ficar com certeza, maluco, beleza. Pera aí, chegar aqui. Acho que a Liv chegou. Vou apertar o botão aqui no chão aqui agora. Interruptor acionar. Com certeza, Brod. Um dia eu queria customizar o Windows assim, pra substituir todas as coisas assim, é. Tipo, mandar um sim ou não, né? As instruções é tipo, demorou. Bora! Fazer esse tipo de coisa. O dia que a Terra parou, né? Isso é bom.
Oi? Tô usando a câmera. Aqui, Bravo Team, se lascou. Richard da equipe Alpha morreu, coitado. Antes ele do que eu. Não, pera aí, tem outra munição aqui, não é possível. O cara só tem uma munição, pô. Me dá munição! Acho que aqui tem um zumbi. Ah, bicho. Toma um tiro no meio da fuça, desgraça. Vai pro céu. Ultimamente, não sei como, música BR antiga ganhou um destaque a mais. E se pensar, cara, teve uma época que o Raul Seixas caiu no ostracismo, né? Uma época lá que foi idoso. Peraí. É isso. Tem lá no... Acho que foi nos anos 80 que ele deu um... Cai no... Mostrar vocês. Não, não. Chega pra lá, cachorro. E aí, depois ele voltou com tudo. E aí as pessoas lembram dele até hoje. Muito estranho, né, cara? Bom, acho que eu tenho que matar a cobrinha aqui pra Rebeca nos ajudar. Combinar aqui. Eu acho que é isso mesmo, né? Ah, é que ali fica muito escuro e a gente não consegue pegar os itens. Aí acende. O Tim Maia também passou por isso. É, eu acredito que foi também. Engraçado que, tipo, esses caras passou por um ostracismo. Aí depois de um tempo, hoje eles são lembrados meio que... Forever, assim, sabe? Caras que são lembrados até hoje. Novas pessoas conhecem eles, né? Porta está trancada. Gravura de escudo. Nossa, preciso da chave de escudo para abrir essa porcaria. Nossa. É difícil esse negócio de inventário muito limitado, né? Do Chris aqui. Dificulta muito o joguete. O dia em que a Terra parou. Tem aquela também da Viva, Viva, Viva a Sociedade Alternativa. Viva, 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 viva a Sociedade Alternativa. Se eu quero o que você quer, toma banho de chapéu. Aquela é... Eu sou, né? Eu sou arco das estrelas. Eu sou a luz do luar. Quando meu pai... Quando eu era moleque, meu pai tinha uma fita cassete do Raul Seixas. Hein? Aí eu via no toca-fita do Fiat 147 dele. Que na época era carro novo. Não, não era carro novo, né? Mas era um pouco menos velho do que é hoje. Escudo, chave de escudo. Aí eu não preciso disso. Será? Eu vou levar aqui uma ervinha.
Só pra dar aquela aliviada. E um 38. Mas acho que eu não vou precisar, não. Meter bala nessa cobra vagabunda. Não, na verdade, esse negócio de sociedade alternativa aí, ele apanhava dos militares lá, os caras perguntavam: o que que essa porcaria aí de sociedade alternativa aí? Você tá falando de sociedade alternativa, pô? O que você quer fazer? Fala oi, pessoal. Oi, pessoal, tô mastigando. Quê? Ali em cima da minha cadeira, você vai ver. Ah, não tinha visto. Um sujeito normal. Gato é complicado, hein? Vai, vai, zumbi, vai. Tem hora que eles dão as bobeiras, eles vai pra parede assim, aí daí é a hora do drible. Se bem que eu já tinha uma erva aqui, né? Ah, tá bom. Bom que eu gasto uma erva na cobra. E tá de boa. Tudo igual. Gastei a chave de escudo. Agora eu também vou descartar a chave. Tá bom demais. Controlando a minha maluquez, dourada com minha lucidez, vou ficar com certeza maluco, beleza. Ah, cobrinha, surucocô dos infernos. Toma bala. Errei o tiro. Errei o tiro. Ai, Cris, acerta essa. Acerta bala, pô. O Chris não acerta, velho. Como é que tá aqui? Como é que tá a sua saúde, Chris? Conta pra mim aqui. Diz a verdade. Por que mudou assim tão de repente? Quero saber onde vem. Tá, peraí. O veneno da cobra não tem como escapar, né? O Di tá aqui, o Marvin. Se tiver mais alguém, dá sinal de vida aí. Manda um oi no chat. Ó, tô aqui também. Peraí, começa a falar mal do Bahia que não conheço. Bahia, vagabundo! Aí Bahia não ele. sabe jogar. Bahia não sabe jogar. Bahia acorda as bruxas. Estou sendo ignorado enquanto tocos cantam Raul, vocês. Estou sendo ignorado enquanto tocos cantam Raul. Seriam vocês hippies? Será que existe Guitar Hero de Los Hermanos? Tomara que não, cara. Se existir, a Pra humanidade. quê? Deve ser Monotone Heroes, né? Se existir Guitar Hero de Los Hermanos, eu desisto da humanidade. Tá errado. Desista da humanidade, não vale a pena mais Pra quê? viver. Pra tocar na Júlia? Os fãs de Los Hermanos, eu odeio isso aí, né? Que isso? Não é só Ana Júlia, não. Tem aquela outra música lá, aquela lá, aquela Primavera se outra, foi. não. Aquela lá, pô, aquela música! Aquela música lá, não tô lembrando, pô. É sempre assim. Não existe outra, pera aí. Gato tem que aparecer na live. Não, cara. Meu! Must be there. Meu! Arthur, você tá estressando, gato.
Ah, aquele gato tem que. Pronto. Tem aquela música lá, Ana Júlia 2, o acústico Ana Júlia. O CD dos Los Hermanos é só versão de Ana Júlia. Ah, eu tenho que ir com a Rebeca. Segura 38, Rebeca. Pelo amor de Dodge. Bora. Bora! Ana Júlia Remix DJ Dark. É, exatamente. DJ Alok. DJ Alok? Você sabia que o nome do Alok é Alok mesmo? Não sabia. Estou decepcionado. Que foi, gato? Com esse gato. É Ana Júlia 150 BPM Remix por Anitta. Tá certo. Tremendo a bunda aí. A Ana Júlia tá na versão brazuca de Guitar Hero. Guitar Hero tem versão brasileira? Tem, tem. O que que tem? Skank? Olha, não lembro, mas acho que tinha Skank sim. Deve ter Skank, tem, tinha. Paralamas, Titãs. Tinha uma galera que fazia um Anime Hero. E era brasileiro também. Mas era na época do Guitar Hero do PlayStation 2. Então tinha Code Geass. Aquelas primeiras aberturas de Fullmetal. Do primeiro anime de Fullmetal. Tudo aquelas coisas lá. Ana Júlia Electric Swing Remix. Ah, ele é bom. Não tem reggaeton, Ana Júlia? Se tiver, eu vou gostar. Aí sim. Aí sim. Ah, tem um trap remix. Nossa, peguei o soro. Recai de Mob. Quem é Recai de Mob? Nunca ouvi falar. Recai de Mob? Eu não sei se eu gasto a munição da menininha aqui pra matar uns bichos. Eu acho que eu vou usar pra matar um zumbi aqui. Da Rebecca Chambers. Nossa, mano, o Di falou merda agora. Falou que a única coisa interessante de BH é Skank. E ratinho, oni, oni, oni. Bem ratinho, mano. Tem o FIC também. Tem a FIC, a Feira Internacional de Quadrinhos. Tem também. Tem o mercado de Belo Horizonte, muito legal também. Ó, do jeito que a Cláudia tá. Tá vendo? A gata pariu hoje, de manhã. Eita! A Cláudia não costuma fazer isso. Ficou brava com a mamãe? Eu vou matar esse zumbi aqui. Não gostei de você. Cadê Vetribo, caralho? Recai Mob é o maior grupo de trap do Brasil. Cara, eu nem sabia que tinha grupo de trap. Pra mim só tinha um maluco ou outro que fazia trap. Não, os caras. E sinceramente eu não entendo quem gosta de trap. Tá? Se vocês gostam, me desculpa aí, mas. Ah, tem lá o. Young Lixo lá, como é que é? Aquele é bom, lá do Gema Pris. Que é trap zoado também, né? Mas é legal. Você falou que o. O Vitor Gema Pris faz. O que o Vitor faz? É. Qual que é o nome que ele coloca no DJ? É DJ. É Young Lixo, eu acho. Ah, assim. É, Young Lixo. DV Tribo é um grupo de rap de BH. A vibe do trap é legal. Cara, como assim? Os trap que eu vejo tudo tem. É cheio de palavrão, de coisa escrota, sabe? Por isso que é bom. You alright? Yeah. O
ridícula que o Marvin é. Um fãzinho fodido. Are you okay? My head is killing me. I think you will be all right because I gave you a shot. Cara, eu não sei, eu please, não gosto de ouvir careful. As palavras falando as you palavras. Saved my não life. Gosto de ouvir as pessoas falando palavrão, não, sabe? Te devo uma. Rebecca Chambers. Deixa Meu eu falar Deus, com ela. Eu tô vendo todos os pixels que eu não precisava na vida. Fico feliz, Daniel. É que você não tá ouvindo esse diálogo muito bem atuado aqui dessa galera. Literalmente, Liv. Isso assim, tem gente que fala isso de brincadeira. Mas literalmente, os atores que participaram, alguns atores que participaram do live action dessa abertura, os produtores encontraram eles no meio da rua. Chegaram lá, eles desenharam os personagens, chegou lá e viu lá, ó, você tem cara de gringo. Ou você não quer atuar aqui no servicinho aqui, vamos pagar uma coxinha e dois pastel aí. Que na verdade é... No Japão, como é que a gente colocaria isso aí? Gyoza? Não, eu vou te pagar... Bolinho primavera. Um ramen e dois takoyaki. E duas caixinhas de takoyaki. Mais ou menos isso que pagou. Cara, muito bom. Tadinha da Cleo, a mamãe traiu ela com outro gatinho. A lua me traiu. E os gatinhos novos? Parecido com os antigos? Não. Dessa vez tem um todo pretinho, um branco e preto e dois igual a ela. Aí ela tá toda miosa lá, miando toda hora. Parece que ela tá com dor, eu não sei o que ela tá querendo. É, mas já é assim, né, gato? Te pago 50 conto, dois mangá, um balde de KFC, o que você acha? É, que eu acho que pagou com KFC, porque aí os japoneses pensam, pô, isso aí é gringo, né, cara? O cara gosta de comer aí KFC, de morrer de tanto comer, isso aí... Gringa é isso. Aí pros dubladores americanos, te pago uma maconha, o cara vai. Pronto, acabou. É porque os atores e quem faz o áudio são diferentes nesse jogo. Eles contrataram pessoas diferentes. Atores? É que assim, o cara que faz a abertura live action e quem é o dublador são pessoas diferentes. Tem uma abertura live action? Tem, pô, poxa! Pera aí. Que merda. Uou. Falando nisso, o console da KFC sumiu, né? Não, Lívia. Esse jogo aqui, ele tem... Os caras filmaram, assim... Num galpão, a 20 quilômetros de Tóquio. Tipo, com os produtores que... Filmando a parada. Tipo, produtor de videogame dirigindo cena live action. Aí você imagina o que virou, né? Porque na época, tipo, eram os primeiros jogos desse tipo, os caras estavam acostumados a fazer jogo 2D. De repente, os caras tinham que filmar uma cena live action. E virou aquela coisa. Diálogo. Os diálogos, eles não pensaram eles com naturalidade. Então, muitos diálogos são meio ruins também, né? Péssimos, pra dizer a verdade. Acabei de salvar o jogo aqui, já tava querendo salvar de novo. Tô muito... Pera aí, deixa eu pôr aqui. Eu quero munição. Ó, o Marvin pediu pra definir a cultura brasileira em uma palavra. Bunda. Alternativa. A minha é melhor. Minha palavra é melhor. Quer dizer isso aí. Então você tá expulso dessa casa. Porque se tem uma coisa que eu não tenho é bunda. Eu só tenho peito. Então você vai embora. Não, tem bunda... Não, quem tem bunda é você aqui em casa. É que eu sou um bundão, né, gente? Vem, cachorro, vem. Vem, cachorro, vá. Vem, cachorro, vá. Venha. Vem, cachorro, vá. Vem. Não, só pra lá, cachorro. Ô, merda. Tô na merda aqui.
O cachorro não deixa eu pôr as coisas aqui na parede. Ó, o Goulart tá fazendo live. O cachorro vai me matar, cara. Cachorro Quem chato. Quem que é Mariana Alfa? Não sei. Ela tá fazendo uma live, tem mais de 4 mil pessoas assistindo. Bom pra ela. Ruim pra mim. Abre só. É, esse gato aqui tem que aparecer também. Não dá aqui. Ela tava miando muito aqui. Não dá. Passa o gato aqui. Esse moleque aqui é o Goulart? É o Goulart. Tô totalmente decepcionada. É, ele tem cara de. Por isso que ele não aparece, né? Ele tem cara de menino novo. Não, o problema é que não é ele ter cara de menino novo, é que ele tem uma voz mais grossa, assim. É assim. Eu achei que ele era tipo. A primeira palavra. Eu imaginava assim. Um cara, um mestiço, assim, sabe? Você não sabe se, um cara assim, um mestiço mais pro preto que pro branco. Sem camisa. É. Fazendo live. É, o Goulart dos falar. Vídeos de opinião, tá aqui. Não vamos comentar outras lives, vamos comentar a minha. Não quero comentar a sua. Vou comentar o Selbit também tá fazendo live, cara. Deixa eles que se lasquem. Ah, o Miguel do Piuí. Pera aí, deixa eu pegar aqui a erva vermelha. Antes que esse cachorro deixou. Ai, meu Deus! Hora de xingar os outros YouTube. Não, não quero xingar nada, não. Tudo, não, gente, tudo gente boa. Cara, como é que a gente faz uma interfacezinha tão bonitinha dessa? Olha aqui. A tem janelinha que... dos outros, assim. Como é que faz isso? Tem, é só pelo... Tem como fazer, depois eu te mostro. Agora não é hora. Vamos mudar de assunto aí. Não. Tá, fala. Vamos mudar de assunto. Trecheira violenta também tá fazendo live. Não! E outras tá lives não! E tá jogando ela Skyrim! Não, outras lives não interessa. Não, o mais engraçado é que ele falou que não é ele que tá jogando. Quem tá jogando é o senhor Presas. Não. Tá bom, tá bom. Não, para! Felipe Neto é um grande pan-americano. Que foi, Marcelinho? Ah, o cachorro me ferrou aqui, velho. Ô, cara, você é bem lembrado, né? E o presidente, hein? Falou pra gente parar de mimimi. Lamenta muito pelos mortos. Lamenta mas nada. Não é pra, não é pessoal fazer isolamento de novo, não. Nada de lockdown. Lockdown é coisa de esquerdista, tá ok? Ser de direita é morrer. Tá ok? Mortos, lamento. Mas... Tem que combater o comunismo aí. Matando todos os comunistas, todos os direitistas, matando todo mundo. Tá ok? Mas aí o Bolsonaro quer te matar também, se você ser dissuadido. Bora ver a live da Lanzoca. Cara, eu não sei quem que é esse rapaz, mas toda vez ela aparece aqui nos canais recomendados pra mim. Ah, todo mundo assistindo. Mas não vamos falar de outros, não. Ô, Marvin, ainda bem que eu sou de centro. Vendido. Centrão é tudo um bando de vendido. Cléo, o que você tá fazendo, Cléo? Cléo. Ai, olha que a cobrinha. Aqui é o trecho das cobras. Chegaram no cemitério. Esse jogo não tem cemitério, eles cortaram. Eles queriam que tivesse. Só tem no remake. Aí no remake eles colocaram o cemitério, que cortaram da versão original. No Resident Evil Code Verônica tem cemitério. Fica aí. Fica a dica. Se você quer um cemitério em Resident Evil, você tem que jogar Code Verônica. E já começa logo no primeiro. Você sai numa prisão. Cara, mas que fase
escura, mano. Você tá preso, você sai de uma prisão e já entra no cemitério. Olha só, a fase mó escura, com as texturas tudo repetida. Que repetida, pô. Tem que respeitar aqui o jogo. Nossa, mano, eles gastaram pixel numa coisa assim que ficou estranha. É tipo, é bem isso, gasto de pixel. Cleo, para de me cheirar. A mansão é mó de boa, só que aqui é os quintal da mansão, pô. Nossa, cachorro chato, rapaz. Não vou matar cachorro. Esse cachorro é ótimo. Não vou matar cachorro. Não pode matar cachorro. O que é save state? É um recurso que uns caras usam aí pra trapacear e usar save fora do jogo. Você pode salvar a qualquer momento. Aí o problema é que você destrói a dificuldade do jogo. Esses dias eu vi um youtuber aí jogando Donkey Kong 503, que é o meu jogo preferido do Super Nintendo, diga-se passagem. E usando só save state, assim, a cada segundo, sabe? O save state do Nintendo Switch, que ele salva automático. Olha aqui, vai rolar uma briga de rato. Parou, parou o gato. Ia rolar uma briga de gato aqui na minha mesa, que é uma coisa muito divertida que acontece aqui em casa, são brigas de gato. Porque as duas gatas daqui é tudo. Ah, não, ó, eles não brigam de verdade, não. Queria dizer isso aí. Dilema moral: o que é mais errado, matar várias pessoas no GTA ou um cachorro? Agora, tipo assim, um cachorro. Matar o cachorro no GTA ou matar o cachorro na vida real? Não, que vida real, pô. Para com vida real. Aí, ó, lá na casa do Mavo os gatos brigam no telhado. Não, tá, eles matar, não brigam aqui. Mas... uma dá uma patadinha na cara da outra só e pronto. Cara, eu acho que não daria não briga conta de matar cachorro nem em videogame, cara. Não, em videogame mata. Cachorro zumbi, pô. Mas eu não mato, não quero matar cachorro. Mas essa é munição. Tem como pular dos cachorros? Tem que ser um cachorro muito zumbi, assim, que nem esses daí, mas. É, não, ó, no The Last of Us 2 é a maior tristeza, inclusive. Você mata o dono do cachorro, o cachorro para de te atacar, e aí ele vai lá pro dono e fica tentando mexer pra ver se o dono chega, e ele começa. O cachorro começa a chorar. The Last of Us 2 é um trem triste, cara. Matar os cachorros sofre. Aí. Aí. As patadinhas começaram, ó. Deixa eu ver aqui. Tá com ciúme, Cleo? Deixa eu salvar o joguete. Não, ó. Tadinha da Marcelinha. Ela só quer um carinho. Você não quer um carinho também? Esse gato é mal-humorado. Não fala assim da minha menina. Mas é, ué. Ela não é mal-humorada, Arthur. Briga com os outros, pô. Ela não briga com os outros. Ela dá advertências agressivas, só isso. Marceline, cadê a escovinha, Marceline? Você tá faltando pelo. Deixa eu ver aqui. Por que você tá faltando pelo, Marceline? Ah! Uma banheira está cheia de água suja. Esvaziar, sim. Acho que vai ter uma chavinha aqui dentro. Que vem no set? Acho que o 7 tem essa coisa também, né? Tem, tem uma parte lá que você tem que... Tem várias referências. Você não viu aqui, mas eu fiz um negócio do... De eu colocar a 12 lá no, na engrenagem pra eu conseguir pegar ela. Sala de controle, beleza. Loud Coringa? Quem é Loud Coringa? Loud Coringa? É. Não sei. Loud Coringa, alguma coisa assim. O cara tá fazendo uma live com 100 pessoas. Não. Chega. Ah, só tá nós aqui.
Não tá, não. Deixa eu ver. Tá, eu, você, o Marco de... Aí tem o Cassino. E o Humbert Leo e o Hamis. Hamis! Pronto, Matheus. Morreu? Estava morto. É, isso aí é filosófico. Ai, me pegou meu pé. Cara, você tem que, inferno. Tipo assim, tem que definir o que realmente é morte, sabe? A gaveta está trancada. Ele não voltou à vida. Um zumbi não volta à vida. Ele é reanimado. Há uma chave no copo? Há um copo na chave? Ah, tá. Peguei. Deixa eu carregar aqui a pistola. Nossa, Marcelo, que preguiça de você. Oh, cara, hoje uma vendedora me mandou um áudio de 2 minutos e meio. Você sabe que eu sou aquela pessoa que adora ouvir áudio no WhatsApp, né? 2 minutos. Oh, o Rods fez uma raid com nós aqui. Caramba. E aí, galera? Pronto. Tudo em paz aí? Tava lá ouvindo lá. O que, que o Rods tava fazendo lá hoje? Qual que era a HQ que ele tava lendo lá? Não, ele tava só na conversa, o Rods. Não, o Rods nunca tá só na conversa. O cara, ele tá sempre lendo alguma coisa aí. Tim Rods, kkk. Você está assistindo WandaVision? Estamos assistindo WandaVision, Jim. Estamos assistindo o... Tá muito bom, inclusive. Inclusive, esses dias, o Rhodes estava falando de um HQ inspirada no WandaVision, lá na live dele lá. Não é uma HQ que... WandaVision não, se inspirou. É o contrário. É, exatamente. WandaVision se inspirou nessa HQ, é verdade. É, porque, ó, puta que pariu, né, Arthur? Não. Ah, não, o Rod está organizando a agenda, cara. Tá vendo? O cara é organizado, né? Que nem você aí, que joga bagunça. Qualquer jogo, qualquer dia. Não faço isso, não. Isso aí é intriga da oposição. Estou aqui muito planejado. O Marvin não tá entendendo o pessoal que entrou aqui. Eu nunca faço isso. Muito planejado aqui. Todos os dias aqui. Inclusive estou jogando a Resident Evil 1 aqui já faz um tempo. Inclusive eu estava com um tema aqui mais cedo, Liv. Você estava falando sobre... Eu estava querendo citar aqui para a galera... Exemplos do mais fino de cultura brasileira. Aí eu tava citando aqui, por exemplo, João Kleber. E aí você tem só coisa desse nível, assim, sabe? Coisa topzera, assim. Na quebrada. Peraí. Hoje o Rhodes leu Dudão? Ah, não, Rhodes, pô. Podia ter falado. Eu ia parar minha live aqui pra assistir. Não é possível. Isso aí não é verdade o negócio. O Dudão define cultura brasileira também. Eu ia, na verdade, fazer um react da live do Rhodes. Se ele leu o Dudão lá. O Snyder Cut vai sair... Mas, tipo assim, vai sair direto pra stream? Não, sai pra lá, sai. Vai sair no HBO Go. Ah, no HBO Go? Vai. E vocês vão assistir mesmo? Eu vou ver. Lívia, o Snyder Cut, ele é que nem... É assim, ó, você vê um acidente na estrada, tá lá... vamos falar assim que não é um acidente que ninguém morre. Vamos falar assim que, tipo... O cara bateu, todo mundo sobreviveu, ninguém se machucou. Mas é um acidente daquele assim que quebrou um poste, aí tem um tanto de gente trabalhando ali. E aí você quer entender, cara, que merda é essa, velho? Como é que isso aconteceu? O cara entrou com um carro dentro da loja, cara.
e rebentou tudo lá dentro. Como é que o cara conseguiu fazer isso? É o Snyder Cut, cara. Você tem que assistir. Quando isso acontece com você, você é obrigado a assistir. É um trem descarrilhando, velho, na sua frente, assim. Como você não vai assistir, cara? Cara, eu só aceito assistir essa live com o Dudão aí, se fizer a voz do pastor. Snyder God! Snyder God! Meu Deus! Snyder God! Não é um acidente, é uma criação linda. Aham! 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 Snyder God! Vou dar... Um bairro em Nova York? Não é um príncipe em Nova York? O Príncipe em Nova York 2, não é? Que vai estrear aí no... Estreou no... Ó, é. O Ross falando, se o Zack Snyder tem milhões de fãs, eu sou um deles. Se o Zack Snyder tiver apenas um fã, este sou eu. Se ele não tem fãs, significa que já não estou mais na Terra. Se o mundo está contra o Zack Snyder, então estarei contra o mundo. Snyder God! Porra! Ó, o Marco falou, Snyder Cut é tipo quando tu tá indo pro trampo e tá rolando uma briga na rua. Exatamente, cara! Exatamente! Ô, aqui, você tá passando na frente de outra instituição brasileira. Inclusive, muito obrigado por me seguir aí, senhor B. Senhor B aqui, nos prestigiando nesse dia. Oi, B! Opa! O Snyder Cut é que nem você tá passando lá naqueles barzinhos que outra instituição brasileira ali. Aquela instituição de qualidade, daqueles caras tomando aquela cachaçinha no bar. E aí, eles têm uma discussão lá porque alguém falou mal do Mengão. Aí o cara pega um taco de sinuca e senta nas costas do outro. Aí o cara pega a garrafa de 51 e senta no outro. E aí você tem que assistir, cara. É Snyder Cut aquilo ali. Ah, cara. Não, pra mim, Snyder Cut é tipo assim, você tá, sei lá, você tá no posto de gasolina abastecendo e tem sempre aquelas conveniências no posto, né? Aí, de repente, duas mulheres começam a brigar por causa de um cara que tá tomando cerveja no posto junto com elas. Aí, pra mim, isso aí é um Snyder Cut. Ó, o senhor B falando que chegou na hora certa de falar mal do Snyder, né? Ele que só tá, ele tá elogiando aqui todo o trabalho aí. Só faz isso. Ó, o Jim, se o Zack Snyder tem um fã, eu tenho um poeta. Ai, é o muito Marvin bom. Tá perguntando se a gente vive numa sociedade. Vivemos numa sociedade, gente. Inclusive, Lívia, queria dizer que o senhor B é o meu seguidor número 100, Lívia. Caramba, você acredita? Parabéns, Arthur. Parabéns. Para. O gato assustou aqui, gente. Assustou o gato. Idiocracia. Cheguei na hora certa, tudo planejado. Tô falando. Snyder Cut é tipo acidente de trem. É feio, mas muita gente gosta de ver. E compartilha no zap ainda. Plasma. Plasmas pro Arthur. Confia, Brasil. Vai ser bom, vai ser bom, gente. Né? Todos os outros filmes do Zack Snyder ali, tipo aquele Madrugada dos Mortos. Né, 300 ali é legal. Cara, foi ele que fez Madrugada dos Mortos? Aquele dos bichos correndo foi. Madrugada dos Mortos. Eu acho que foi Madrugada dos Mortos, né? Os bichos correndo e tal. Aquele lá do Zack Snyder. O zumbi tudo. Ele que fez aquele remake? Foi. Poxa. Não sabia que ele podia fazer coisa boa. É, mas você gosta de Sucker Punch, não pode falar mal. O Sucker Punch é dele? Sucker Punch é dele. Sério? Sucker Punch. Eu então vou te... o Snyder é God, mano. Não, você para, cara. Eu tô falando. Sucker Punch é ótimo. Sucker Punch é excelente.
Eu tô falando. Quem falou de Sucker Punch não merece viver. Sucker Punch, aquela beleza, cara, muito bom, muito bom. É visionário, visionário. O visionário diretor Zack Snyder. Eu não sei por que as pessoas não gostam de Sucker Punch, porque Sucker Punch é bom, é legal, é bonito. Né não. Tá com os efeitos da casa. Eu vi no cinema. Eu me dá vontade de levantar e ir embora, assim, mas foi muito, muito bom. Muito obrigado, senhora Liz Stark e General Fizz, por me seguir aí. Fih, muito obrigado, muito obrigado. Obrigado! Obrigado, Jesus! Obrigado, obrigado, Snydeus. O Rods tá indo? O Rods tá indo. Então vai com o Snydeus. Vai com o Snydeus. Reza abraço, pro. Rods. Vai Obrigadão. Com o Snydeus aí. Viu? O Snyder merece um pouco de fé. Cara, se ele fez a Baby Doll, ele merece um pouco mesmo. Rafinha, sim. Rintalin. Rafinha. Rafinha. Rintalinha. Rintalinha. Rafinha Rintalinha. Muito obrigado por seguir aí. Desculpa. Rafinha desculpa Rintalina. Na. Xintalina. Desculpa o analfabetismo aí. Desculpa o analfabetismo. Eu sou. Não fui alfabetizado em português aí. Desculpa aí. É desculpa que pessoas dão aí, eu vou usar também uma coisa. Caraca, queria dizer, mano. Quer dizer isso aí. De um lado temos um dos diretores mais revolucionários da história do cinema. E do outro temos o pai da Sofia Coppola. Tá certo. Tá certa a comparação. Isso é poderoso chefão. O que é poderoso chefão aí perto de Sucker Punch, gente? Poxa! Filmaço! Das meninas lá pulando com os robôs! Não fala mal do Sucker Punch, é bom! Não, é pior. Eu acho que pra mim, eu acho que é o pior filme que eu vi no cinema na vida. Não, eu fala quase, isso! Foi o mais próximo que eu fui de levantar da cadeira e ir embora. Não, fala isso! Naquela época, eu vi 300, eu falei, pô, eu vi Madrugada dos Mortos, vi 300, eu falei, cara, esse cara é um visionário, bicho. Nossa, esse cara é muito fera, velho. Foi ele que fez 300? É, fez 300, Esparta, foi o primeiro filme dele de sucesso. Só que o 300 de Esparta, se você pensar bem, ele filma quadro a quadro. Ele filma quadra a quadra HQ. Cara, ele filma não quadra a quadra HQ. De Storyboard. Porque ele tinha HQ. É basicamente isso. E era o que os fãs queriam ver, né? Tem coisa pior, cara. É, assim, tem um filme lá, como é que é? Batman vs Superman, Origem da Tristeza lá. Não é esse o nome, mas na minha cronologia pessoal é esse o nome do, gente, do negócio. Gente, eu nunca vi Batman vs Superman, é horrível. Como vocês estão falando que é muito ruim. É horrível. Assistir. Eu, inclusive, eu demorei pra assistir e eu fui assistir a versão estendida. Queria dizer que me arrependi muito. Ó, o general tá falando que ele prefere o filme do pneu que explode a cabeça das pessoas com poderes psíquicos. É Rubber. Esqueci o nome desse filme do pneu. Eu acho que é. Cara. É Rubber alguma coisa. É alguma coisa aí. É, Rubber, o pneu assassino. Olha aqui. Ah, aqui, ó. Quartinho. Ai. Rubber, pneu, ele fez o ótimo. Ele fez o ótimo. Aí, ó, tá vendo? Vocês estão achando um monte de filme bom do Zack Snyder. Eu não acho muito. Ótimo. Sim, assim. Aquela coisa, o que ele copiou da HQ ficou legal. Ó. Oh. O que o Snydeus tentou fazer de diferente da HQ não ficou tão legal assim. Ó, o que o Rafinha tá falando aqui, mano. Se tem a linda da Emily Browning, eu amo o filme. Até aquela coisa horrível que foi Sucker Punch. Sucker Punch é bom! Só você que fala que é bom. Nós estamos Sucker aqui. Sucker Punch é bom, cara!
com pessoas. Não, não é bom, não é ruim, cara. Cara, se você não gosta de Sucker Punch, você não pode gostar de Scott Pilgrim. Scott Pilgrim é ruim. Não, não. É sim. Não, não. Você não, cara, sabe que Scott Pilgrim tem até uma história, velho. É um merda. Não, gente, não. Gente, como ele é merda. Eu tenho essa HQ e eu odeio Scott Pilgrim. Não. Eu, tipo assim, tem, eu odeio. Tem nada a ver. Principal. Tem nada a ver isso aí. Tá desvirtuando já, como diria o Rogerinho. Tá desvirtuando. Tem nada a ver isso aí. Queria dizer isso. Hoje eu tô nostálgico. Tava fazendo live junto com o JF Fernando da época do podcast e tal. E agora eu tô aqui por causa do Rhodes. Muita gente das antigas. É isso aí, cara. Bem, eu te falar um negócio. Eu, de vez em quando... Eu acho que eu já comentei. Uma vez eu comentei na live do B. Agora que eu lembrei. Assisti, eu fiquei um tempão assistindo ele, jogando Hades. Só que, tipo, bicho, era tipo 5 horas da manhã, sabe? Num sábado aí. O B é hardcore, cara. B aí, o bicho é hardcore, velho. Acho que eu comentei, depois ele acabou que não viu. Eu não sei porquê. Scott Pilgrim é ruim, eu vou embora. Não, Scott Pilgrim é bom sim. Não atrapalha, é muito bom. Ô, você lembra daquele joguinho de coletar moeda do Scott Pilgrim quando lançou o filme? Não, o Scott Pilgrim, ele tem um jogo que saiu pra PlayStation 3 e Xbox 360 e ficou morto porque a Ubisoft não queria relançar ele e recentemente foi relançado. Queria dizer isso. Você tá trabalhando de madrugada, Bê? Caraca! Trabalho de madrugada, caralho, velho. Scott Pilgrim é diferente, é bom. Eu gosto de Scott Pilgrim. Eu gosto muito de Scott Pilgrim, mas assim... Olha lá, o Di tá querendo a minha HQ. Não, Di, eu não vou te dar isso não, cara. Quando eu comprei, era praticamente 80 conto cada volume. Se você atualizar pro valor não, da inflação... Todo mundo gosta de Scott Pilgrim. Se você corrigir a inflação, Scott Pilgrim os 3 volumes de Scott Pilgrim... Scott Pilgrim é o retrato de uma época, eu queria dizer isso. Ninguém vai falar mal de Scott Pilgrim aqui, não. O Scott é uma merda mesmo. Gente, peraí, deixa eu tô esquecendo de pegar Scott, minha faca. Ele me irrita, sabe? Eu sei que o filme é bom, mas o Scott é tão irritante. Bom, na HQ eu acho que ele é pior, né? Na HQ ele é meio escroto, assim. Mas o Scott Pilgrim é o reta de uma época. Não vou falar mal, não pode falar mal. E assim, eu vi Batman vs Superman ali, e nós vemos assistir o Snyder's Cut. A gente tem que assistir. A gente tem que assistir? Tem que assistir Snyder's Cut. Tem? Aí eu vou ver. Obrigação. É, Snyder's é, faz é, filme. É o quê? É a Liga Se da... o Snyder's faz filme, minha obrigação como ser humano vivente nesse planeta Terra é assistir. Peraí, queria dizer. É o que esse filme? É a versão dele da Liga da Justiça? É a versão dele da Liga da Justiça. E vai ter quantos minutos a mais isso? O Snyder. Vai ter 5 horas de filme aí. 4, 5 horas. Toda hora só a notícia falando um trem diferente. Quando ele fez o Watchmen também, ele queria. Ele chegou lá na Warner e falou: aí eu quero fazer um filme de 6 horas de duração. O B falou. Eu vi Rise of the Skywalker, nada vai ser pior que aquele filme. Cara, eu acho que aí, cara, você tá em... Tem lá o Monster Hunter, o filme. Tem uns aí que dá pra competir, cara. Oh, cara, olha o Di pegando pesado. O nascimento de uma nação também é o retrato de uma época, mas nem por isso não, é elogiável. Não, para. Não vamos descer o nível também, não. Calma aí. Se é... pra falar bem de algum filme incrivelmente maravilhoso do Michael Cera, falemos de Superbad. Não. Pô, Snyder's. Se alguém falar mal, processo. Vai ter 4 horas. Vai ter 4 horas sim, velho. Vai assistir lá. Né? Vai ter...
Vai ter o desfecho lá do Marta parte 2. Você quer que eu assista com você? Se você quiser que eu assista com você, se eu puder... Eu quero um copo de 700ml de açaí. Eu quero. Não, e então, uma pizza. Então tá combinado. Pizza e 700ml de açaí. Sabe quem vai me dar isso? Eu vou pedir e Snydeus vai me dar. Snydeus dá tudo. Eu acho que vou lhe te dar porque eu vou tomar de você. Se você não me der isso no dia do filme, eu vou pegar o seu cartão de sua carteira, vou ligar pros entregadores me entregar as coisas e vou pagar com seu cartão. Snydeus, deixa eu ver aqui. Pede pro Snydeus pagar suas contas, então. Com certeza, cara. Ó, filme bom é internet ou filme? Rafinha Bastos, muito, muito engraçado. É, esse é bom, hein? O Rafinha Bastos tá no internet ou filme? Ele é roteirista do filme. Ele é roteirista do filme? Ele é roteirista do filme. Cara, eu nunca imaginei que ele fosse fazer uma merda assim. Nossa, eu esqueci a chavinha de novo, velho. Tô me desconcentrando aqui. Deixa eu pegar a chavinha. Eu vou no baú e esqueci. Pagar suas contas, então. Mas se eu pedir, ele paga. Superbad é perfeito. O dinheiro que ele vai ganhar lá da HBO lá por ter lançado isso aí, cara. Ele paga minhas contas, paga tudo. Faz até a Liga da Justiça 2, hein? Gente, eu não vi internet o filme e eu também não vi Superbad. O Superbad é muito bom, mas internet o filme não é não. Eu vi os dois. O Superbad tem cara de ser aquele filme de adolescentes tentando transar e esse tipo de filme. Mas é, mas é isso, mas é... É legal. Ou pelo menos era quando eu assisti, né? Talvez se eu assistir hoje, já não sei mais. Né? Mas quando eu assisti na época era muito bom. Já peguei a chavinha. Não vejo internet o filme, é uma merda. Eu vi trechos de internet o filme, assim. É realmente horrível. É uma das coisas que eu não entendo. É tipo, os caras tem o Kyle Moura, tem o Selbit, tem até um bando de galera cancelada aí. Ou seja, aí. A Rafinha não sabe fazer roteiro, pronto. E aí, tem uma parada do tipo assim, no lugar deles falar assim, ah, eu sou o Selbit, eu sou o Kyle Moura. O Rafinha criou um personagem que é pro Selbit interpretar, que é parecido com o próprio Selbit. Por que que não é logo o Selbit, Rafinha? Por favor, colabora. Tipo assim, ó, interprete você mesmo, mas agora você chama Raimundo. É tipo assim, tipo isso. É. Alguma coisa assim. Não entendi, assim. Ah, a Palmeirinha aparece no filme? Tadinha. Parinha, aparece. Mas eu acho que a melhor parte do filme, que é o final, que aparece a Palmeirinha... E aí aparece, como é que aquele cara, que o funkeiro que tem um tanto de filho, o MC Catra, aparece no filme. É a única parte. Você vê só, pega o corte do final, que tem o Cauê Moura, eu acho que é MC Catra, Palmeirinha. Ou às vezes eu tô me confundindo, sei lá. Não, cara, eu não quero ver nem corte disso aí. O negócio é o seguinte, a única pessoa que tem merecimento nesse filme, pelo jeito, é a Palmeirinha. Quem liga pro Mr. Catra, o cara já até morreu. Não, liga sim. Coitado do cara. Ó, o Di falou que a piada do Catra foi a única piada boa. É piada boa, é boa sim. Sempre é boa. Ó, o pessoal não. Não, o pessoal não tá curtindo você falar mal do Catra, não. O Catra aí é um dos maiores caras da cultura brasileira aí. Tem que respeitar o MC Catra sim. Pô. Ah, o Mavi falou que é pai dele, o Catra. Ó, falou mal. Ah, a gente vai tretar. Não pode falar. Eu esqueci que o B é fã do Catra. É verdade. Não pode falar. Quem que é filho do Catra aí? O Mavi. Ah, é. Não fala mal do pai dele. Não fala assim do pai, não, pô. Ela fala mal do pai, Lívia. Fere nossos sentimentos. Olha, tô falando mal, tô falando que ninguém liga.
Não, absurdo. Não, não pode falar mal do MC Catra aqui. Que absurdo. Que absurdo. É absurdo isso aqui, pô. Demais. Cara aí, maiores cantores aí da cultura brasileira. É competindo aí com Legião Urbana e Chiclete com Banana. O problema de você falar mal do Mr. Catra é que você nunca sabe onde vai ter um filho dele por perto. É exatamente. O chat é todo de filho deles. Pô, aí... O chat todo é filho dele. Exatamente. Aí dá ruim. O nosso pai. Olha aí, aí deu ruim. O Internet é um filme, é um acidente de dois trens. É muito pra alguém gostar de ver. E quem gosta é só uns doidos. Até minha irmã ficou... A irmã do Dito assistindo a live? Até a minha irmã ficou incomodada de tu falar mal do Catra. Não pode falar mal do Catra. Lana, não fica brava comigo, não. Não pode falar mal. Eu vou tô falando. Porque a Lana ficou brava. Não, fica brava comigo, não. Catra não pode falar mal do Catra. É um cara maravilhoso. É sim, é verdade. Entendo, não pode falar mal do Catra. Ó, Liv é cancelada. Entenda o caso. É isso aí, minha gente. Bom, é isso, minha gente. Depois de Scott Pilgrim é ruim e desse desrespeito com o Catra, me lembrei que preciso cortar lenha pra fazer um hambúrguer de sabonete pra dar pro meu pai de dia das crianças. Então fui. Falou, Rafinha. Essa foi a melhor coisa. Nossa, os peixes me mordeu aqui. Isso é pra lá, peixinho. Ah, Rafinha, muito obrigado por nos acompanhar até aqui. Magoaram um viking. Não pode falar. Viu, não pode, tem gente que não pode falar mal. Não? Aí brota os caras da moita aí, os filhos. Não dá. Ô, gente, eu nunca ouvi uma música do Catra. Rafinha. É nóis. Abraço. Falou aí. Falou, vou mandar, ó, duplo hang luz aqui, ó. Ou então, e um mini hang luz também. Duplo mini hang luz. Duplo mini? Duplo mini hang luz aí pra você. Isso é um mini hang luz? Mini hang luz. Duplo Caramba. Mini hang luz. Como assim? É homenagem. Você não entende a cultura brasileira. Quer destruir um homem? Ofenda Mr. Catra. Nossa, tá até coçando a minha mão. Será que eu vou ser rico? Falando nisso, eu sempre gosto de fazer isso aqui. Vim na facada. Os peixes me mordeu, agora vingança dos peixes. Ora, cadê os peixes aqui? Nossa. Aí, agora vocês é machão, né? Toma, desgrama. Vem cá. Vem aqui, não é? Vocês não é peixe violento? Você percebe que o mundo girou quando Toma. Você foi MC Bin Laden fazendo música boa. Aí o Mavi falou que o MC Bin Laden sempre fez música boa. E fazendo react de K-pop. Que música do... Como assim? Meme C Bin Laden fazendo react de K-pop? Não, o Marvin escreveu, tá tranquilo, tá favorável uma vez, deu Ctrl-C, Ctrl-V, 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 Ctrl-V. Tá tranquilo, tá favorável. Tá tranquilo, tá favorável. Tá tranquilo, tá favorável. Tá tranquilo, tá favorável. Tá tranquilo. E tem que ser assim, não, pera aí, desculpa, tem que ser a coreografia certa. Tá tranquilo, tá favorável. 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 Tem que fazer a coreografia certa. Vai achando que ele é só playboy que mora em Copacabana. Tá, que outras músicas ele tem? O Bin Laden. Além dessa. Só hit. Só hit?
Tipo, Baby Me Leva do latino. Festa do AP. Aquela lá. Que é da hora. Essa daí, aquela lá, cara. Aquela, aquela é boa, aquela lá. O último som dele foi bom demais e pegou muito pouca view. Que absurdo. Shake it, bololó. Qual que é quem? Qual, como assim? Como é que é? Quem que pegou pouca view aí? MC essa Bin Laden? É a hora. Avisa o Barack Obama que o Bin Laden tá de volta. Secar na mão. Você sabe que tu tá muito ridículo com esse fone aí e eu tô falando no pescoço, né? Tô não! Isso aí é a última moda. Quem conhece Shake It Bololó, conhece. Última moda aqui. Shake It Bololó conhece. Não, eu sou o cara desatualizado do funk aí, gente. Chego lá na quebrada e falo aqui. Eu tô sem fone aqui no computador, não tem como eu ouvir a música. Eu falo. Eu vou salvar para depois. Pera isso. Não, tem que. Depois eu vou sair. Eu ia colocar pra tocar. Funk, som de todos os pais. Bin Laden não morreu, semana maluca. Só que o cara é parado no aeroporto lá nos Estados Unidos. Só MC Bin Laden. Tô aqui. Mas ô. Eu tô pensando aqui, Lívia. Mais coisa de cultura brasileira aqui. Mais alta cultura. Aí eu já falei aqui que tem o programa do João Kleber, mas eu acho que uma cultura assim brasileira de alta classe é aqueles programas que tem de madrugada, que mostram um enigma que é ridículo, que todo mundo pode. Insônia, cara. Todo mundo pode resolver e aí eles colocam o telefone, ninguém tá ligando! Não é possível! Ninguém sabe a solução disso aqui! Aí você fala, ninguém tá ligando, pô! Por que que ninguém tá ligando? Esse brinquedo. Pera aí. Por que que tem uma foto do Felipe Neto jogando Minecraft nesse vídeo aí? O Felipe Neto, Lívia, ele é o gamer do ano. Como? Ele é o gamer do ano. Como? Foi eleito em uma revista aí, eu acho que foi pro MTV, Awards, alguma coisa assim. Como? É assim, o que eu sei dele? Ele joga Minecraft, ele trapaceia no Minecraft e é o gamer do ano, cara. Cara. É isso aí. Eu sou mais gamer do ano que ele. E assim, ó, o Felipe Neto trapaceando no Minecraft e eu jogando Resident Evil 1 na raça. Queria dizer aí. Queria dizer que é injustiça aí. Eu queria dizer que eu descobri que o prêmio da. Que prêmio que foi esse que você falou? Não sei se é MTV Awards. Não, cara, não sei como é MTV que é as trem. Não existe mais no Brasil. Não, tem outra MTV lá. Como assim tem outra MTV? Tem outra MTV. A MTV Brasil antiga morreu. Aí agora os donos fez aquela load lá. Não, prêmio toda Team, cara. É toda Team? É toda Team? Pera aí, vamos ver. Prêmio toda Team, gamer do ano. Gamer do ano, velho. Joga Minecraft no criativo. Pera aí, vamos ver. Todos os canais de opinião falam isso aí, Lívia. Peraí, eu não tô sabendo disso não. O gamer do ano também que trapaceia no xadrez também. Queria dizer isso. Trapaceia no xadrez? Trapaceia no xadrez. Ele contratou um professor profissional para jogar partida ranqueada de xadrez. E aí os caras descobriram e ele foi banido. Não, xadrez online. Os caras criaram um jogo de xadrez online. Né? Os melhores estrategistas lá. Gente, o site da Todatinha é um lixo. Que site horrível.
Aqui, deixa eu ver. Mano, olha isso aqui! Arthur, isso aqui foi feito no Word, Word Art. Word Art. Cara, muito bom. Não, isso aqui foi um. Prêmio Toda Team 2020. Pera aí. Não, pera aí. Eu acho que não deve ser isso aqui, não, cara. Pera não, aí. Eu devo ter entrado num negócio errado. Porque pera aí. Felipe Neto nem tá concorrendo. Pera aí, deixa eu ver aqui. Prêmio Toda Team 2020. Cara. Ah, deixa eu colocar aqui um negócio. Uma cena. Eu vou pôr aqui. Capturar a janela. Capturar a janela. Prêmio Toda Team 2020. É aqui, ó. Beleza. Não, mas eu acho que foi esse aí que ele ganhou, não. Não, mas eu quero mostrar isso aqui. Cara, isso ó, é... Olha o design top aqui, gente. Gente, Word isso Art. É, isso é Word Art, gente. Word Art. Windows 95, ó. Tá mandando bem. Tá mandando bem o Windows 95 aqui, ó. Bom demais, como... cara. Gente, o que é influencer literário do ano? Cara, eles pegaram um monte de booktuber e fizeram uma parada de influencer. Influencer literário. Não, cara, esse... Isso aqui tá muito. Vocês já assistiram Catfish? O que é Catfish? É um programa reality show lá de... Pessoas ficam enganando outras na internet. Agora sim, eu não lembro direito como é que era. Era na MTV. Nin lança um trap country em 2019 idolatrado como revolucionário, enquanto em 2008 o rapper brasileiro fez o mesmo. Aí colocou o vídeo no YouTube aí. Ele trapaceia no xadrez também, o que é impressionante. Word Art, gente. Muito bom. Linas X lança um trap country em 2019 e é idolatrado como revolucionário. Enquanto em 2018 um rapper brasileiro fez o mesmo. Pera aí, quem que fez o mesmo, cara? Nossa, tô até com medo de clicar nesse link. Eu acho que eu já só vou enfim. É, esse clipe aqui parece ser muito legal. Ah. É que eu tô sem fone de ouvido pra ouvir a música. Catfish é sobre pessoas na internet que fingem ser quem não são apenas para pegar alguém. E aí dois caras entram para investigar a coisa toda. Ah, legal, quero ver isso aí. Eu acho que eu lembro desse reality show aí, só que assim, eu lembro do pessoal falar, né? Parar pra assistir. Jamais. Casal do ano, amizade do ano, ícone fashion, gato do ano, revelação do ano, melhor artista teen, influencer do ano. Peraí, quem que tá concorrendo influencer do ano? E nas categorias influencers do ano, quem que tá concorrendo? Bom, deixa eu ver aqui, ó. Que eu conheço. Tem a Ju Romano. Ju Romano! Que é plus size, body positive. Uou! Tem a Mandy Candy, que é trans. Tem a Maísa. Tem a Maíra Ribeiro. A Maíra Ribeiro, que é aquela que eu nunca te pedi nada. Tô ligado. Tem a... Cara, esqueci o nome dessa menina. Eu gosto pra caramba do canal dela. Sai zumbi! Ela é... Ah, meu Deus! Ah! Ela é lésbica. E ela fala de um jeito muito gostoso, assim, de ouvir, sabe? Lembram do Pronto Socorro, histórias de emergência, cara? Não, eu lembro... Talvez o pessoal mais depois lembrar aí aquele 911 que passava no SBT. Como assim, histórias de emergência? Gaveta tá trancada. Poxa! Marvin, eles são jovens demais pra perder tempo deles vendo Discovery Channel. O programa nem é tão novo, gente.
site da Tuna Team, não para. Site horrível. Você diria, Olivia, que Felipe Neto é parte da cultura brasileira nossa aqui? Cara, é. Obrigado pela participação. Se falasse que não era, eu ia deixar falar mais. Mas, cara, o Felipe Neto é um cara que, tipo assim, você olha nos Trend Talks e toda semana, uma vez na semana pelo menos, ele vai ser um dos assuntos mais comentados, sabe? O negócio, o cara tá tão grande, qualquer coisa que ele faz, é, os caras viram fofoca, cacete. Eu fico imaginando até, tipo assim, até que ponto ele tá tão grande assim. Mas assim, ó, tem hora que ele faz umas merda, né, cara? Tipo, trapacear em partida ranqueada. Pô, bicho, pelo amor de Deus. Aí não dá, Filipinho. Trapacear em partida ranqueada fica difícil, mano. Ó, Alan Zoca, Felipe Neto e Gameplay RJ são os três melhores conteúdos de games do Brasil, segundo o voto popular do Prêmio IBEST 2020. Tá além certo. De votação aberta aos brasileiros, um time de especialistas e personalistas também escolheram seu campeão na categoria. Os finalistas, segundo a escolha técnica da Academia iBest, são Authentic Games. Authentic Games. Felipe Neto e IGN. O IGN é bom. Não sei nem o que tá fazendo junto com esses caras. Chama a atenção a ascensão de Felipe Neto, um dos mais conhecidos influencers da internet brasileira, que recentemente reforçou seu conteúdo no segmento gamer. Ele concorre com gamers tradicionais, tanto no voto popular na lista da academia, quanto na lista da academia. O único finalista ligado à mídia tradicional é o site especializado IGN, que pertence ao grupo Wimedia. Não é Wimedia? Não sei. Ascensão de Felipe Neto. Eu acho assim, teve uma época, isso aí eu vou confessar pra vocês aí, a Lívia tá de prova. Teve uma época que realmente, antes da pandemia, assistia todos os vídeos do Felipe Neto. Quer nem saber. Assistia tudo. E a gente gostava de vários. Eu gostava. Pô, Chris! Por que você deixou a planta te pegar, Chris? Gente, assim, o Felipe Neto, ele tem uma equipe que ajuda ele a produzir um conteúdo que é até legal. Só que ele tá muito, mas muito longe de ser gamer. Não, sim, aí o que eu ia falar? Tem um cara da produção dele que é gamer. E ele vivia. O Bruno. E ele vivia zoando esse cara. Falando assim, você fica falando dessas porcarias aí. Ninguém tá interessado em Castlevania, não. Essas porcarias que você fica falando aí. Que tá rindo agora? Para. Vocês viram que saiu um demo do jogo chamado Sifu? Ah, entendi. Sifu Demo. Sifu Demo. Sifu Demo. Agora que eu entendi, Sifu Demo. Stand-up. Eu tava falando parada sério, o Ti fez uma piada. É stand-up, gente. E é uma piada aceitável e engraçada. Stand-up. Ele veio com a piada pronta demais. Mas é sério. Oh, Sifu. Eu achei que era Shifu, que era mesmo. Salsifufu. Não, peraí. Vamos falar de chinês agora. Shifu ou Sifu, que é o mestre? Não sei. Eu acho que Shifu é mestre e Sifu é professor, não é? Não, eu não conheço o senhor. Eu não o conosco, senhor.
Pressione as teclas. Aí, ó, o Di também tá concordando aqui comigo, ó. Sempre ouvi Shifu. Agora eu vou fazer aqui a Química do Mal, do Breaking Bad. Química do Mal, gente. Tradução literal de Breaking Bad. Quem falar que não é, é hater. É, deixa eu pegar aqui. Ah, é a mesma coisa. Shifu é mandarim e Sifu é cantonês. Fazer aqui a, então, os experimentos. É a mesma coisa. Experimentos químicos aqui com a Rebecca. Rebecca Chambers. Falta mais um. Ah, é a junção de dois caracteres. Um significa qualificado. É isso aqui, ó. O outro significa tutor. Tipo assim, é tutor. Ai, Marcelino, você tá me atrapalhando. Tá bom, eu escrevi um. Toma um pouquinho de água. Ó, eles juntam o caractere de qualificado, o caractere de tutor e o caractere de pai. Pra falar Shifu. Tô fazendo minha química do mal aqui. Né? Tô fazendo aqui cocaína. Não, mentira. Na verdade é... Estou fazendo aqui... Um herbicida. Que coisa do mal que eu tô fazendo. Fazendo um herbicida aqui pra matar as plantas. É, como é que é aqui? 4 mais 3, 7. Então vou ter que pegar um 4 aqui. Peraí. Arroba de... Eu tenho dois cachorros. Shifu é mandarim, Shifu é brasileiro. O Tico e o Mico. Quando eu chamo o Tico, falo, Tico meu, quando... E como quando... eu chamo o Mico? Quando eu chamo o Mico? O Mico disse que foi, caralho! Nossa! Piadas! Stand-up, gente. Stand-up, né? Stand-up. Piadas. Ai, cara. Você viu que o Drew marcou a gente lá no Twitter hoje? Não. Não vi, não. O Drummer, você lembra do Drummer? Lembro. Então, o Drummer marcou a gente no Twitter. Marcou o Sr. B também. E o que que era? Não, só nostalgia mesmo. Nostalgia. O Marvin caiu nessa piada, cara. Não acredito. Eu não caio nessa piada, gente. Eu, felizmente, eu fiz quinta série e aí, quando você faz isso aí... Mano, quinta série que habita em mim, saúda a quinta série que habita em você. Quando você faz quinta série em colégio estadual aí... Se bem que vocês também fizeram e não aprenderam nada, não, né? Não, ele caiu nessa quando ele tinha 12 anos. Ah, tá. Não foi agora. Então tá bom, né? Então, se bem que, tipo, assim, né? Esses caras tudo também fez quinta série aí. E faz pouco tempo e aí esqueceu ainda. 7 amarelo? Ih, eu acho que eu fiz errado aqui. Ô, senhor B, como é que você conseguiu esse dinossaurinho bonitinho que tem no teu nome? Um M13. Eu não tenho malícia, eu não cresci nas ruas. Tem outro também. Foi um glitchcon do Twitch. Como é que é glitchcon? É, glitchcon, peraí. O que é isso? Glitchcon! Que é o novo palito, que bom. Everyone is invited to meet streamers, play gamers, watch sports.
rang out with friends, grab new merch, and so much more. TwitchCon is an Não, traduz aí. Starting the Twitch community and everything we are. Bom, terminei minha química do mal aqui. E agora eu vou tacar herbicida na planta. Não, tinha quinta série, tinha aquela. Cala a boca! Aí o outro fala, mão na boca. Aí o outro fala, não te bato que você é moço. Aí o outro repete, enfia o pau no cu da velha louca. Aí o outro fala, velha louca já morreu, quem manda na minha boca sou eu. Tinha essas coisas aí. E aí, o moleque mais style da escola era aquele que sempre tinha uma resposta pra esse tipo de coisa. Aí você tinha que ficar decorando. Você tinha que ficar pensando nas respostas. Ah, rolou em 2020. Glitchcom. Oh, falando nisso, esses dias eu tava vendo. Não sei o que deu aqui no YouTube. Caramba, aqui. Ele me recomendou um vídeo do Lagcast. Aí era um vídeo do Zyder na. Como é que era aquela Lampari lá? Como é que era? Campus Party. Na Campus Party? Campus Party 2010. E eu lembro que eu gostava daquele vídeo na época. Poxa, bicho. Tá muito zoado as imagens já, cara. A gente tá acostumado com imagem HD, assim. Tá, mal dá pra enxergar as coisas no vídeo lá, cara. Muito, muito esquisito. Ô, Arthur, eu acho que a Twitch, tipo assim, te copiou, tá? Copiou? Porque, olha só, Glitchcom, você está a fim de atravessar um portal escondido no código da Twitch? O quê? A caminho de uma dimensão alternativa onde todos ficam todos. Cadê meu advogado? Bahia! Cadê Para você? Para visitar um negócio chamado Glitchcom, essa é uma provinha do que vem por aí. Bahia, cadê você? Cadê meu advogado? Bahia é meu advogado. Cadê o advogado? Advogado? Seu advogado deve estar jogando. Deixa eu dar uma olhada ver o que o Bahia tá fazendo. Por quê? Porque a gente gosta de stalkear e encher o saco do Bahia. É. Aí, ó, ele tá online. Ele não está aqui, mas ele está online. Tá? Ele está online, Bahia. E não está jogando nada. Nossa, mano, Bahia, aparece aí. Deixa eu ver se ele tá escondido aqui. Tá, não. Mas ah, daqui a pouco eu já... Fala pra ele aparecer, e aí eu falo, obrigado, cara, por ter aparecido. Agora eu vou terminar a live. Tchau. Ok. Uou! Pera aí, eu vou embora. Ó o Di mandando a mitideza, né? Ok. Agora, pelos próximos 5 minutos, eu vou falar somente em inglês nessa live. Porque eu posso... Porque ele pode ser malvado algumas vezes. Aí ele, oh, não. Não. Cara, você acha... É a hora de processar a Twitch. O Marvin já perdeu a paciência com o D aí. Tá certa a indignação, queria dizer vocês isso. Vocês vão ignorar. Vocês vão me ignorar só porque eu estou falando em inglês? Sim. Nossa, Di. Tipo assim, Di, você acha que a gente não sabe ler em inglês? Porque, tipo assim, eu não sei falar, mas eu sei ler, cara. Eu aprendi isso aí. Eu demorei uns 10 anos, mas eu... Eu aprendi a ler inglês. Tem que parar com cigarro. Brincadeira. Ela não fuma, não, gente. Só maconha. Maconha não faz mal, segundo o Monarca. Mentira, faz sim, gente. Não fuma maconha. A não ser que você queira. Agora o cara que manja de inglês veio. Começou, né? Stop.
to fucking show off and go back to speak your fucking language, dumbass. Seu B é fluente, vai mexer com O B é foda no inglês, cara. Vai mexer com quem tá quieto aí, aí se lasca. É, tipo, daqui a pouco ele manda um shut up, manda faca aí, Só não fuma maconha que amanhã me bate. O G falou pro Mavi usar o Google Translator. Translate. É, o Google Tradutor, caramba. Acende o verde. Vamos acabar com a natureza aqui. Eu não fumo maconha porque manhinha me bate. Gente, eu nunca fumei maconha. Eu odeio o cheiro, mas eu comeria um bolonha. Pronto, acabou a planta. Chega de maconha aqui, acabou a planta. Poxa, tá pensando que aqui é brincadeira, pô? Que é Chris Redfield. Aldi, se você quer guerra, B, você vai ter guerra. Você terá guerra. Outra chave da mansão aqui. Não fuma maconha na frente da maninha. Não pode fumar na frente. Mas se ela não estiver vendo... O Marvin tá falando que todo mundo... Na onde ele mora conhece a mãe dele, até quem vende maconha. Aí deu ruim. Aí a mãe dele, não vende com meu filho aí, não. O Di acabou de perder as habilidades de inglês dele, porque ficou com medo do Sr. B. Cuidado, Di, o Sr. B é um gamer super experiente, hein? Já se passou 5 minutos. Ah, tá. Are you okay? Yeah. Are you okay? So much for him. We got to the root of the problem. Saved again. Nossa, diálogo. Bom demais, cara. Really? Thank you. Muito obrigado. Muito obrigado. You'd do the same for me, wouldn't you? Não. Não faria. Não faria. Well, Chris, this is Richard's radio. We received communication from Brad at the courtyard a little while ago, but he is still flying around in the sky. He obviously couldn't hear our voices. Whoa! His radio is broken. Talvez o rádio dele esteja quebrado. I see. Understood. I'll keep it. We should somehow let Brad know we're here. Whoa! Eu peguei o rádio, cara. Eu não lembro o que faz com esse rádio. Deixa eu ver aqui. At the pharmaceutical room I found a little while ago, I think I will be able to make something. Nossa! O B falou pro Dick que ele não é merecedor do tempo dele. Nossa! Oh. Eu não deixava. Não. Não briga aí, criançada. Não pode brigar. Não pode brigar, não. Só conheço o passinho dos maloca. Pra que aprender inglês se não for sair do Brasil? Aí toca um violino agora. Livy Arthur aí na pegada da pilha. Eu tô fazendo nada. Queria dizer que a culpa é da Lívia. O que que eu fiz? Dando pilha errada pro povo brigar aí. Eu? Dando pilha errada? É. Nossa. My words exactly. O negócio é o seguinte. Where's Jill? Aren't you with Jill? Trabalhei hoje até 9:30 da noite. Eu preciso de uma treta. Esse cara loiro com óculos escuros com certeza não é do mal, gente. Aí ele fala assim, eu espero que ela esteja bem. If we stay here, all of us will end up dead. What should we do, Wesker? O que devemos fazer, Wesker?
Eu tenho que fazer a atuação dele. Não devemos completar essa missão. Não temos missão sobrando. Podemos nos proteger. Nós ainda estaremos em problema. É muitos quatro trancados nessa casa. Verifique eles mais uma vez. E escolha um lugar para se esconder. Ok. Let's get going. Uou! Bora! Brrr! Foi assim que ele falou. Ô, Di, não. Senhor B, eu tô olhando teu canal, você tava jogando um jogo que chama Gridfall. Que jogo é esse? Ele é do quê? Eu acho que eu vi uma galera jogando, acho que é lançamento, não é? Um negócio que parece meio Diablo. Cara, eu tô vendo um pirata aqui. Meio Diablo, é, meio Diablo com meio com a jogabilidade de Dark Souls ali com rolamento. Não, não chega a ser Dark Souls, não. Os rolamentos. Olha só, a intro do B é muito mais maneira que a sua. Uou. Eu nem tinha intro, Lívia. Você tá... Já é um avanço aqui. Fiz uma intro aqui esses dias. Mano, tem o Schwarzenegger na intro do B. Verdade. Não tem como você ganhar, não. Tem sim, eu vou pôr o João Kleber na minha, aí você vai ver. Nossa, cara. Aí é baixaria. Não é baixaria, não. O João Kleber nunca fez baixaria em toda a história da televisão brasileira. Que o Gridfall é na pegada do Mass Effect. Ah, do não. Dragon Age. Então tô confundindo. Tá confundindo. Ah, esse Gridfall tem no... Tem no Game Pass, não tem? É tipo Dragon Age de pirata. Eu acho que eu já vi essa parada aí. Cara, tem no Game Pass. Eu gostei do visual, é maneiro. O gráfico é bonito. Mas eu criou um personagem tipo, que é igual ele, assim. Eu também criei aqui, o Chris, ó. Eu sou bombadão que nem ele, olha aqui. Olha os músculos do cara, velho. Caralho, bicho é muito forte. Tá treinando aqui pra dar porrada no vulcão, velho. Olha só. Rapaz! Ó, mas é isso, eu vou... Tá muito bom, tá muito tranquilo. Deixa eu ver aqui se tem alguém aqui fazendo... Não tem, não. Então é isso, muito obrigado aí quem assistiu a live de hoje. Vamos ficar por aqui porque já tá dando uma cansadinha aqui. E deixa eu pegar o gato aqui. Esse gato vai aparecer pra dar tchau pros outros que ficou miando no começo da live. Dá tchau pros outros. Nossa, agora o Beto vai ficar bravo, ele odeia gato. Dá tchau pros outros. Tchau. Tchau. Tchau, gente. Obrigadão. Me diverti demais com vocês hoje. Tremais, galera. Eu podia gankar o Fernando, mas o cansado não abriu a live. Tá com dois gatos assim? Em casa. Tá com dois gatos. Você e o Zyder brigavam, tipo assim, quem era superior. Mas o Zyder ele odiava cachorro. É diferente de odiar gato. O B falava que cachorro era melhor, mas não falava que gato era ruim. Ah, então nem sei. Mas agora tem dois gatos, a gente também tem dois gatos. Inclusive eu já mostrei os dois aqui na live hoje mesmo. É duas gatas, na verdade. Essa daqui que acabou de aparecer é Marceline, porque ela tem cara de morcego. Aí eu achei que o nome Marceline combinaria com ela. Mas é só prefere cachorro. Exatamente, eu lembro da parada. Ó, o Cruz já tá até cansado, ele quer descansar aí, quer dormir. Tá batendo ali a 12 ali, ó. Pô, bicho. Aí, ó, quero dormir, cara, porra! Já te liberou. Tchau, gente, beijo. Falou, Bi, galera, galero. Até mais. Galerinha. Deixa eu ver aqui. Thank you.
the fire.